Graças a Deus. A paz do Senhor a todos. Amém. Meus amados irmãos, vamos ler a Bíblia. Coloque-se em pé, por favor. Aleluia. Um pouquinho mais de retorninho aqui, Éder, para nós. Glória a Deus. Está muito bom o som, está gostoso. Os irmãos estão ouvindo bem lá atrás? Está tudo bem? Amém? Amém, né? Pode baixar um pouquinho. Aqui. Aleluia. Tá bom, né? Tá bom assim. Salmos 91, vamos ler. Abra sua Bíblia nesses Salmos. Vamos todos ler esses Salmos 91. Glórias a Deus. Quem está alegre, dê um glória gostoso a Jesus. Glória a Jesus. Vamos ler todos juntos os Salmos 91. Eu vou ler o primeiro. Eu gosto de interagir com a igreja. Murmure quem quiser murmurar. Mas eu gosto de ouvir a igreja ler em voz alta. Tem gente que diz, o pastor Rebel faz coisa que parece não ser a Assembleia de Deus. Ô irmão, se a gente não incentivar a igreja para ler a Bíblia, então não sei quem é que vai incentivar, não é verdade? Eu vou ler o primeiro e você continua lendo, todo mundo junto, tá bom? Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Todos juntos. Continue, continue, vamos juntos. Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem a mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10000. Leia mais alto, irmãos. E verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. O Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao seu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teus pés em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundâncias de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Aleluia! Amém! Quantos salvos nós temos aqui? Que pode abraçar o seu irmão e dizer, bem-vindo na casa do Senhor. Dê um abraço gostoso no teu irmão, na tua irmã agora e diga, bem-vindo na casa do Senhor. Deus nos dará abundância de dia e acima de tudo, Deus nos garante a vida eterna, a salvação. Vamos orar, meus irmãos, nós vamos orar agora. Nós vamos orar, permaneça em pé, para nós orarmos em pé, tá? Fica todo mundo em pé para nós orar agora. Nós vamos fazer uma oração em pé, louvando a Deus por esse dia tão maravilhoso. O irmão Rosário, Antenor Rosário, o senhor trouxe playback? Trouxe? Prepara já, vamos fazer diferente hoje. Depois dessa oração, o senhor já vai cantar um hino, tá bom? Coloca lá o seu playback, depois da oração, nós já vamos estar ouvindo um louvor com o nosso querido irmão Antenor Rosário, depois o Ministério de Louvor vai estar também louvando ao Senhor. Nós vamos estar aqui, eu vou escolher uma pessoa para estar orando aqui. Maestro Marcos, vem aqui. O Senhor vai estar orando com toda a igreja. Vamos orar ao Senhor agradecendo por esse dia e por todos os irmãos que já chegaram com algum tipo de necessidade. Quem tem uma necessidade para apresentar ao Senhor, faz assim com a mãozinha, faz assim. Isso, meu irmão, já apresente agora. Ore com autoridade e a vitória é garantida. Salve, irmãos, com a paz do Senhor. Vamos orar ao Senhor. Senhor Jesus, nosso Deus e nosso Pai. Senhor, nós te louvamos mais uma vez, Senhor, de estarmos na tua casa, na tua presença, Senhor, nesta noite.
Jesus, aqui os teus filhos reunidos no teu nome, Senhor, viemos te adorar, viemos engrandecer o teu nome. Senhor, tu sabes, tu conheces o nosso coração, tu conheces a necessidade dos teus filhos. Senhor, nesta hora, entra com providência, Senhor, abençoando o teu povo. Jesus, em nome de Jesus, aqueles que vieram, tu conheces a necessidade de cada um. Entra com providência, Senhor, na vida de cada um, em nome de Jesus. Senhor, porque a tua palavra, Senhor, é verdade. Deus de misericórdia, nós te louvamos, Senhor, por tudo, Senhor. Continua nos abençoando, para a honra e glória seja dado o teu nome. Amém e amém. Amém. Podeis vos assentar, querido maestro Walter, por favor, vem até aqui. Vamos acompanhar. Cante, vem, irmão Rosário, vem. Só vem aqui, maestro, eu quero conversar com você, para nós interagir com a banda de música. Você vai conversar com o maestro Marcos. E nós vamos ouvir nesse instante um louvor com o nosso presbítero Antenor Rosário. E depois nós vamos continuar louvando a Deus com alguns hinos da nossa harpa cristã também. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois meu fôlego é a tua vida, e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel, que me tira desta cova e me leva até o céu. Já vi fogo e terremotos, vento forte que passou, já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Tu dá ordens às estrelas e ao mar os seus limites, e eu me sinto tão seguro, no teu colo, ó Altíssimo. Não há ferrolho, nem porta que se feche diante da tua voz. Não há doença, nem culpa que fique indiferente diante de nós, e a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou, pois tua palavra é pura, escudo para os que nele creem. Aleluia. Tempestade se acalma na voz daquele
Maravilha. Glórias a Deus. Quantos irmãos aqui trouxeram suas harpas? Levante, eu quero ver, para ver se vai dar para formar um... Vamos formar um coral grande. Levante mais assim, eu quero ver. Olha que lindo. Maestro Walter, maestro Marcos, com a banda Arautos de Sião. Dois presbíteros estarão aqui cantando com a igreja. Você vai acompanhar a igreja com a banda Arautos de Sião, o hino 299. O data show vai estar funcionando com o nosso hino da harpa também, né? É isso? E os irmãos que não conseguem enxergar direitinho, tem o data show, certo? Se a harpa hoje está com a letra pequenininha, tem o data show para você ler até do último banco lá. O tio Nena lá, onde ele está, o presbítero Nena lá, né? Não é, Muneri? Dá para ver o data show daí, né? Então, tá vendo? E ele tem 70 e poucos anos de idade, né? Quase 80 anos. 82? Meu Deus, eu pensei que não tinha 80, já tem 82 anos. E ele consegue ler do data show, de lá onde ele está. Então, vale a pena colocar no data show também. Vamos cantar. Saúdo, amada igreja, com a paz do Senhor. Amém? Amém, amém, irmãos? Amém. Vamos louvar a Deus com o hino de número 299 da APRA Cristã. Que eu ganhei na cruz. Cristo, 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 nome sem igual. Enches o contrito de prazer celestial. Preso no pecado, eu me achei sem paz no meu coração, mas em Cristo eu já encontrei doce paz e proteção. Cristo, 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 nome sem igual. Enche contrito de prazer celeste. As asas de amor, de riquezas que fui em caudal, lá do trono do Senhor. Cristo, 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 nome sem igual. Enches o contrito de prazer celestial. Encontrei, mas Jesus bendito me guiou, por seu sangue vencerei. Cristo, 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 nome sem igual. Enches o contrito de prazer celeste. Cristo numa nuvem voltará, baixará do céu em luz. Pelo seu poder me levará para seu lar, o bom Jesus. A igreja, aleluia, Jesus, nome sem igual. Contrito de prazer celestial.
Aleluias. Na sequência, hino de número 155. Imploramos teu poder. Glória a Jesus. Aleluia. Nosso Salvador, teu poder, teu poder, teu poder, divinal poder renovador, teu poder, teu poder, teu poder, bendita promessa paternal, vem encher-nos de real valor, poder, poder celestial. Convidar o nosso pastor Jacir Lanzarim para estar aqui fazendo uma leitura da palavra de Deus. Na sequência, o presbítero Carlos da Veiga estará orando com toda a igreja. Saúde a todos com a paz do Senhor. Graças a Deus. Vamos ler a palavra de Deus no livro de Mateus, capítulo 24, verso 29. Eu estava na minha casa antes de sair. Quando Deus avisa a gente, estava na minha casa, Deus disse, vai ler a palavra que tu vai ler hoje à noite. E Deus seja louvado por tudo, né, irmãos? Glória a Deus. É um texto bastante conhecido, mas é a palavra de Deus, que ela se renova a cada manhã.
nós vamos ler para a nossa edificação espiritual. Deus tem uma palavra para nós nesta noite. Mateus 24, 29 diz assim: logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, e a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do firmamento, e os corpos celestes se abalarão, serão abalados. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todos os povos da terra se lamentarão, e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu, com poder e grande glória. E ele enviará os seus anjos com grande clamor de trombeta, os quais ajuntarão os seus escolhidos desde os quatro ventos, de uma a outra extremidade dos céus. Aprendei agora esta parábola da figueira: quando já os seus ramos se tornam tenros e brotam folhas, sabei que está próximo o verão. Igualmente vós, quando virdes todas estas coisas, sabei que ele está próximo às portas. Em verdade vos digo que não passará esta geração sem que todas estas coisas aconteçam. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras jamais passarão. Amém. Paz do Senhor, a igreja. Amém. Levanta tua mão neste momento em sinal de gratidão. Você está aqui na casa do Senhor nesta noite. Amém. Soberano Deus e Pai, estamos na tua presença, Deus, mais uma vez reunidos, Senhor. Deus, quando o teu povo se reúne, Deus, algo acontece, meu Deus. Porque o teu olhar está sobre os fiéis da terra, Senhor. Aqui está o teu povo escolhido, lavado no teu sangue lá na cruz do Calvário, Senhor. Neste momento, ó Deus, estamos intercedendo, ó Pai, que é nesta noite, ó Deus, venha interceder, Pai, por esse teu povo que entrarão nesta noite. Muitas pessoas entraram aqui, ó Deus, com problema, com necessidade, mas tu és o Deus do impossível, Senhor. Aleluia, Deus, quanto quer estar aqui, não pode estar, Senhor. Estão no leito de enfermidade, estão num presídio, Senhor. Estão lá, Senhor, distante da droga, na prostituição. Mas aqui está um povo lavado e comprado com o teu sangue. Deus, neste momento, ó Pai, quantas pessoas, Deus, na internet olhando para este culto, quanto ouvindo pela rádio, Deus, precisando de uma solução para o seu problema. Mas Deus, tu és um Deus de longe, mas tu és um Deus de perto. Eu te peço nesta noite, ó Deus, entra com providência, porque tu é teu poder, teu é a glória, Senhor. Muito obrigado, Senhor, fica conosco na direção deste culto. É meu pedido, meu Deus, e minha gratidão em nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia. Podeis nos assentar, amados. Quero convidar aqui nesse instante o evangelista Israel e a sua esposa, a irmã Marta. Eles vão estar aqui louvando ao Senhor. Ontem nós tivemos aqui um poderoso culto ao Senhor com o departamento dos casais, e a igreja estava assim repleta. Estava uma glória de Deus tremenda. E esse casal cantou ontem, e eu disse, eu quero eles cantando no culto domingo à noite. E vai ser uma bênção em nome de Jesus. Na sequência, nós vamos ouvir uma palavra pelo pastor Joanir. Ele é pastor aqui da igreja sede de Camboriú. Ele pertencia a outra igreja, não Assembleia de Deus. E ele veio com carta, está conosco, e nós vamos ouvir uma saudação pelo pastor Joanir após o louvor de Israel e Marta. Queremos saudar a todos com a paz do Senhor, amém? Queremos saudar a todos com a paz do Senhor, amém? Amém. Louvado seja Deus. O Senhor está aqui. Aleluia. Aleluia. História de vitória.
atiram pedras, te acusam do que nunca fez. Querem acabar, meu irmão, de vez. Com sonhos de Deus, um dia sonhou pra você. A sua história é real e não é ficção. Pois Deus escreveu com as suas próprias mãos. Foi Deus quem te chamou e te capacitou. Se Deus está contigo, enfrenta o inimigo e seja um vencedor. Deus vai te exaltar, vão ficar humilhados inimigos teus. E todos vão saber que não devem mexer com o dito de Deus. A sua história foi escrita pelas mãos de Deus. E não há nada que atrapalhe os projetos seus. Isto é só um deserto, Deus está por perto e vai fazer milagre. Todos que não acreditavam vão acreditar ao ver Deus abrindo as portas e se te abençoar. Vão saber que é Deus que escreve nesse vídeo o final da história. Deus está falando com alguém nesta noite, como está falando comigo. Aleluia, quantas vezes você desiste do teu sonho, mas não é você que sonha. É o Senhor que tem sonhado para você. Creia na promessa. Aleluia. Te atiram pedras, te acusam do que nunca fez. Querem acabar, meu irmão, de vez. Com os sonhos que Deus um dia sonhou pra você. A sua história é real e não é ficção. Pois Deus escreveu com as suas próprias mãos. E no final da história está escrito: campeão. Foi Deus quem te escolheu, foi Deus quem te chamou e te capacitou. Se Deus está contigo, enfrenta o inimigo e seja um vencedor. Deus vai te exaltar, vão ficar humilhados inimigos teus. E todos vão saber e não devem mexer com o dito de Deus. A sua história foi escrita pelas mãos de Deus. E não há nada que atrapalhe os projetos seus. Isso é só um deserto, Deus está perto e vai fazer milagre. Todos que não acreditavam vão acreditar ao ver Deus abrindo as portas e te abençoar. Vamos saber que é Deus que escreve e decide o final da história. Vamos saber que é Deus que escreve e decide o final da história. Aleluia. Que Deus vos abençoe. Aleluia. Israel e Marta, o evangelista Israel, eles estão representando o Grupo Aliança, né? Fazem parte do Grupo Aliança, que ontem o Grupo Aliança cantou aqui, hoje por motivos de força maior, irmã Débora, pessoal, tiveram que viajar, sair, não estão aqui hoje. O Mads vai estar louvando daqui a pouco, estão se preparando. Vamos ouvir uma palavra, pastor Joanir, por favor, traga uma palavra de Deus para todos nós. Paz do Senhor a todos. Que a paz de Cristo reine em vossos corações. Abra sua Bíblia comigo no livro de 2 Reis, capítulo de número 4 e o versículo de número 1. 2 Reis, capítulo 4 e o versículo de número 1, que diz assim: e uma mulher das mulheres dos filhos dos profetas clamou a Eliseu, dizendo: meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que o teu servo temia ao Senhor.
E veio o credor a levar-me os meus dois filhos para serem servos. Amém. Queremos louvar a Deus por essa tão rica oportunidade que Deus nos concede nessa noite. Louvar a Deus pela vida do pastor Reuel, pastor Cizino, pastor Alisson, pastor Amaral, cada obreiro de Deus que está na nossa retaguarda. Louvar a Deus pela vida de cada irmão que adentrou este santuário nessa noite. Tenha certeza de que você veio no lugar certo, na hora certa, no momento certo. O Deus que tu serve não vai te decepcionar nessa noite. Deus tem uma palavra de vitória para a tua vida, de bênção. Com certeza Deus nessa noite tem uma palavra de alavanca espiritual na tua vida. Deus vai te pôr para cima, Deus vai te levantar, vai te animar nesta noite. E nós nessa noite temos uma palavra rápida, objetiva ao teu coração. Quando nós olhamos para a viúva que vai se apresentar diante de Eliseu, nós temos um texto tão rico e tão maravilhoso que pode nos dar mensagens profundas deste lugar. Poderíamos pregar aqui dentro desse texto para um culto de família, um culto de casais. Poderíamos falar o que fazer quando estivermos em desespero. 5 coisas que eu aprendo, 5 lições com esta mulher. Mas eu quero falar em rápidas palavras aos irmãos o que é que Deus está no lado obscuro, enigmático, nos revelando nesta palavra. Você vai entender que Deus, nessa noite, vai falar contigo de uma forma toda especial. E o que Deus tem de maravilha para a tua vida nesta noite é coisa grande, irmão. Levante a tua mão comigo e diga: Deus tem coisas grandes para nós. Aleluia! Quando nós olhamos para esse texto, eu aprendo uma coisa com Deus, de que todo ser humano, todo homem, toda mulher, quando ele investe no reino de Deus, ele está investindo hoje para desfrutar das grandezas de Deus no amanhã. Nós estamos diante de um texto que revela uma família que está em crise, uma mulher que está em crise com seus filhos, vivendo um tempo de crise financeira. Mas quem conhece esta passagem bíblica, os leitores da Bíblia, sabem que esta mulher era mulher de Obadias, um homem de Deus que temia Deus, buscava o Senhor, tinha uma vida na presença de Deus. E a Bíblia diz que no reinado de Acabe, quando as coisas não andavam muito bem, este homem chamado Obadias, ele pega e esconde 50 profetas de um lado numa caverna e 50 de outro em outra caverna. A Bíblia não menciona, mas a história diz que este homem, ao cuidar desses 100 profetas, adquire uma grande dívida por estar investindo no reino de Deus, cuidando dos homens de Deus. Aleluia! A Bíblia não diz, mas a história menciona isso, que ele adquire esta grande dívida e por um colapso da vida, ele morre antes de saldar estas dívidas. E eu já começo a adorar a Deus nessa noite e me alegrar com os obreiros aqui, porque quando um homem e uma mulher investe no reino de Deus hoje, ainda até depois de morto, Deus vai visitar a sua casa para dar vitória na hora certa. Aleluia! O que eu aprendo nesta noite é uma coisa: vale a pena investir no reino de Deus, vale a pena ofertar hoje, vale a pena dizimar hoje, vale a pena fazer para Deus hoje, porque o amanhã as grandezas de Deus vão te visitar. Glória a Deus. Aleluia! Pare comigo e medite um pouco na conversa de Eliseu com a mulher. A mulher diz: olha, o meu marido, ele temia ao Senhor. O meu marido, ele era o teu servo. Transferência de responsabilidade espiritual. Em outras palavras, a mulher estava dizendo: olha, a coluna espiritual da casa era o meu marido. Quem temia Deus era o meu marido.
meu marido. Quem tinha uma vida no altar de Deus era o meu marido. E agora o meu marido morreu. A crise bateu e eu não sei resolver o problema. Aleluia! Crente que não é coluna da casa de Deus não sabe resolver o problema. Mas quem ora sabe, quem busca Deus sabe, quem está na presença de Deus tem direção de Deus para resolver o problema. Mas eu tenho uma notícia de Deus para ti nessa noite. Você que está investindo no reino de Deus, te prepare, Deus tem coisas grandes para ti. Olha a conversa de Eliseu e da mulher. Eliseu disse: olha, mulher, o que tu tens em casa? Olha, eu não tenho nada. Poderia pregar um pouco aqui. O negativismo cercou aquela mulher. Sabe o que é isso? O negativismo quer fazer você parar. O negativismo está dizendo que não dá mais. O negativismo diz que Deus não vai mudar a história. Mas Deus me trouxe aqui nesta noite para te dizer: vai um pouco mais, vai um pouco mais, vai um pouco mais. O negativismo caiu por terra e a vitória vem de Deus. Já estou encerrando, escute aqui. Ela disse: olha, eu não tenho nada em casa a não ser uma botija de azeite. O profeta olhou para ela e disse: olha, já dá para resolver o problema, porque um pouquinho na mão de Deus é muito. Aleluia! Só tem um problema. Ela disse: o que é? É que o que Deus tem para a tua vida é tão grande, mas tão grande, que não cabe na vasilha que você tem. Tem que pedir vaso emprestado. Alabacandara séria. O que Deus tem para ti é maior do que você imagina. Deus tem muito mais para a tua vida. Ele disse: olha, querida, até que o azeite dá para resolver o problema, mas o que Deus tem para ti não cabe nesta vasilha. Sabe o que eu aprendo aqui, irmão? Isaías 54. Deus não está preocupado com o tamanho do teu problema, porque Deus é maior do que ele. Aleluia! Mas no versículo de número 2 de Isaías 54 diz assim: amplia a tua tenda, alarga o espaço da tua habitação. O problema não pode deixar você frustrado, porque Deus é maior do que ele. Mas Deus só quer uma coisa nesta noite: abra espaço para ele operar. Abra espaço para ele operar. Tem espaço para Deus agir na tua vida. Falar de grandeza de Deus como um Deus tão grande parece enigmático, mas é real. Parece obscuro, mas é real, irmão. Você diz assim: o que será tão grande para Deus? Para Deus se revelar a mim e dizer: olha, eu tenho coisa grande para ti. Se quando eu abro Isaías 40, Deus está revelando a grandeza dele e diminuindo tudo que está sobre a terra. Deus disse: olha, os príncipes deste mundo não são nada, não é grande. As nações deste mundo é como um pingo d'água num balde, não é nada. Mas quando Deus vai se revelar aos escolhidos da terra, ele diz assim: clama a mim, responder-te-ei, anunciar-te-ei o que, igreja? Coisa grande, coisa grande, coisa grande. Deus tem coisas grandes para você. Ei, maravilha! Deus abençoe o pastor Joanir. Creio que muitas pessoas aqui não conheciam o pastor Joanir, né? Nem eu. Só de conversar assim no corredor da igreja. Quando saí de casa hoje, me brotou um desejo, dá oportunidade para aquele moço. Irmãos, nós temos que entender, nós que somos espirituais, que nem sempre o que nós pensamos é nós que estamos pensando. É Deus falando conosco. Você viu hoje, me deu um desejo de chamar o pastor Jacir Lazari para ler a Bíblia. E ele disse que lá na casa dele, Deus falou que ele iria ler a Bíblia Sagrada.
Me deu o desejo de chamar esse moço, eu vou ter que ir lá perguntar o nome dele direito. Fui lá e tive que anotar no papel. Você é presbítero? Não, pastor, eu sou pastor Joanir. Amém. Deus nos honrou. O moço, eu creio que a igreja está feliz com essa palavra. Quem está feliz, dá um glória a Deus. Amém. O Madis, desçam para louvar ao Senhor. Vamos louvar ao Senhor. Eles não estão em muitos. Os adolescentes vão cantar em poucos meses, Tchedri? Bom, né? Não? Não vão cantar? Que pena. Então os jovens da Almades estarão cantando, mesmo que não estão com o número todos da Almades, mas vão estar louvando ao Senhor. Saúde a igreja com a paz do Senhor, amém? É, todos os jovens da Almades, por favor, gente, o hino é bem conhecido. Mesmo que você não frequentou o ensaio na quarta e no domingo, você pode vir aqui na frente para louvar com a gente, tá bom? É um hino bem conhecido de todos nós. Nós estamos em poucos, porque tem uma igreja co-irmã nossa aqui de Balneário Camboriú, que trouxe o cantor Kleber Lucas, pastor. Muitos jovens foram, não tem como segurar. E também os adolescentes, eu creio que alguns deles foram lá a ver esse cantor, que é bem conhecido no meio evangélico, tá bom? Mas que Deus possa nos abençoar. Aqueles que ficaram aqui, com certeza serão abençoados também com a glória de Deus. E a igreja vai ser abençoada com esse louvor essa noite, tá bom? Os irmãos que conhecem, cante conosco. Deus vai falar com você através desse louvor. Thank you.
Graças a Deus. Vamos continuar com a parte dos louvores. Daqui a pouco mais nós vamos fazer as apresentações. Quero convidar o Ministério de Louvor para estar aqui. Quero também aproveitar este momento, irmãos. Eu fui procurado agora antes do culto. Antes do culto, uns 5 minutos antes de entrar na igreja. Nós temos uma irmã aqui da igreja. Ela não está aqui nessa noite. Os médicos não conseguem mais controlar o diabetes dela. E ela passou a ter uma dormência no pé. E a gente que entende um pouquinho desse assunto de diabetes, sabe que a dormência no pé é um problema sério, seríssimo. E o problema maior da nossa irmã é que eles precisam fazer um exame mais sério com um médico especialista que não tem e não trabalha com convênio, com plano de saúde. E a nossa irmã não tem condições financeiras de pagar. Eu disse só que ela é membro de uma igreja que tem a mão aberta para abençoar. Se depender dessa igreja, da nossa oferta, ela segunda-feira, no máximo, já vai vir com a solução e com o remédio certo para não ter aquela notícia, vamos ter que amputar pé, vamos ter nada disso. Quantos irmãos querem, em nome de Jesus, dar um amém comigo que não vai acontecer esse mal? Diga amém em nome de Jesus. Então, não vai acontecer. A nossa irmã aqui da igreja, por ética, não precisa dizer o nome dela. Os irmãos depois vão saber, porque ela vai contar o testemunho aqui. Às vezes é necessário uma ação nossa para Deus manifestar a sua glória. Já houve casos aqui dos irmãos manifestarem a sua ação através da sua oferta e de repente o médico falar, não tem mais nada, desapareceu. Mas a oferta valeu para alguma coisa depois daquela consulta. Então eu quero pedir a você nesse instante, eu e você, nós todos, estenda a sua mão. Eu aprendi uma coisa muito linda, meu irmão. Esses dias eu estava no rádio, o telefone tocou, eu disse, temos um ouvinte no ar, vamos ver quem é. Era um pai e uma mãe chorando inconsolavelmente. Eu disse, o que está acontecendo? Ele disse, eu tenho uma filha de 12 anos de idade e ela está na UTI para morrer. Na hora me veio a minha filha na mente, que tem a mesma idade, tem 13 anos. Aí Deus falou comigo, por que tu não ora agora como se fosse a tua filha? Tu vai ver que a oração vai ser diferente. Porque às vezes orar pelos outros, pode deixar, irmão, vou colocar o teu nome na arca da vitória. Pode deixar que eu vou orar por você, não tem problema, vira as costas e sai. E a pessoa vai com o problema para casa. E a gente bem tranquilo, ah, achou um bilhete, ah, faz uns 15 dias que eu recebi esse bilhete aqui. Eu vou orar, às vezes vai orar, a pessoa já está 7 palmas debaixo da terra. Mas quando é com a gente, é coisa diferente. A gente corre atrás dos profetas, vai nas casas de oração, consagra-se, ora com autoridade, sai em nome de Jesus enfermidade, e nós vamos fazer assim agora. Eu quero pedir você sentado mesmo, incline a sua cabeça. Nós vamos orar pela nossa irmã, para Jesus abençoar a nossa oferta, que seja uma surpresa, que você vai ofertar, e que com esta oferta eu quero profetizar, que essa irmã não vai precisar gastar esse dinheiro, a não ser com a consulta, porque o médico vai dizer, é, estava dormente, mas desapareceu o problema. Você vai ofertar com fé, através desta oração, e que esse dinheiro possa servir até para a irmã comprar alguma coisa que necessita para dentro de casa, menos para gastar com coisas terríveis, com a medicina, através desse problema que os médicos estão achando que ela está com um problema muito grave. Ore ao Senhor agora. Senhor meu Deus, nós estamos apresentando a tua filha. Nesse instante, nós estaremos ofertando para entregar esse dinheiro na mão dos familiares que aqui estão. Ó Senhor, quando eu ouvi esse filho falando, a minha mãe vai perder o sentido da vida se ela perder o pé. Nós não podemos concordar com isso, Senhor. Nós queremos pedir a tua bênção agora. Nós vamos fazer a nossa parte para tua filha ir até o melhor médico aqui na terra para fazer a consulta, mas que este melhor médico possa dizer que alguém além dele fez uma obra, Senhor, que é o médico dos médicos. Senhor, em nome de Jesus, que essa irmã não venha passar por problemas piores, mas que daqui para frente possa amenizar e não ter mais nada. Em nome de Jesus, todos os irmãos que estarão ofertando neste momento, Senhor,
que eles possam ser supridos com as suas necessidades, que nunca venha faltar o pão de cada dia na sua mesa, que nunca venha faltar o dinheiro na sua carteira, na bolsa da mulher, Senhor, que todos possam ter para dar, para emprestar, e nunca pedir emprestado. Em nome do Senhor Jesus, eu oro e declaro essa vitória para todos os teus filhos que estarão ofertando agora para a tua filha que está precisando, em nome de Jesus. Coletores aqui, por favor. Os coletores onde estão? Isso, já está sendo designado lá, né? Enquanto o ministério canta, presbítero Carlinhos, o senhor determina aí agora, tá? Já oramos, é só começar a tirar oferta, passar a salva agora. Ministério de louvor da Igreja Sede, cumprimento a todos com a paz do Senhor, amém? É gloriosa a presença do Senhor nesse lugar. Nós somos gratos ao Senhor pela oportunidade que o pastor e esse ministério têm nos dado para adorar o Senhor junto com vocês. É isso que nós vamos fazer agora, louvá-lo e engrandecer. Eu não poderia deixar de notificar aqui, pastor Galão, que lá no Japão tem um povo que tem pedido para me mandar um abraço para eles e para o pastor Rael, que é a pastora Débora Pires Goshomoto, que está no Japão, em Amanashiken. Que o Senhor esteja com ela, em nome de Jesus. Aleluia. Exaltado seja o nome do Senhor para sempre. Adore, nós, Senhor, estamos na tua presença, Senhor. Glória a Deus. Adore ao Senhor com o seu melhor. Aleluia. Aleluia. Poderoso é o Senhor nosso Deus.
digno de louvor, digno de louvor, santo. Aleluia. Você pode se colocar de pé nesse momento? Glória a Deus. Aleluia. Quantos podem dizer, aleluia, vem e toma o teu lugar nessa noite ao Senhor Jesus que é santo? Aleluia. Aleluia. Diga assim comigo, vem e toma o teu lugar. Vem e toma o teu lugar. Aleluia. Onde é o lugar dele? Faça assim. Vem e toma o teu lugar. Vida como altar, um trono de louvor, entrego a ti, Senhor, meu Deus. Guarda o meu coração, guarda o meu coração, no teu jardim particular, no teu jardim particular, vem regar-me com tua unção, para que eu possa exalar teu ser. Vem e toma o teu lugar. Vem e toma o teu lugar. Tens minha vida. Minha vida como altar, um trono de louvor, entrego a ti, Senhor, meu Deus. Levante suas mãos direitas assim, bem alto ao céu. Diga para ele guardar o teu coração. Guarda o meu coração. Aleluia, Senhor, guarda no teu jardim. Jardim particular. Vem regar-me, vem regar-me com tua unção, para que eu possa exalar teu ser. Dá-me tuas asas, abre minha mão assim comigo. Dá-me tuas asas para te alcançar nos lugares altos, aonde tu estás. Estás assentado acima de todos. Tão grande tu és, mas mesmo assim habitas em mim. Senhor, nós te adoramos porque apesar da tua grandeza, tu habitas em nós, ó Pai. Aleluia. Aleluia, Jesus. Deus é o Senhor. E toma o teu lugar. Tens minha vida como altar, um trono de louvor, entrego a ti, Senhor, meu Deus. No teu jardim particular, vem regar-me com tua unção, que eu possa exalar teu ser. Quantos querem estar no lugar alto com ele? Dá-me tuas asas pra te alcançar nos lugares altos, aonde tu estás. Estás assentado acima de todos. Tão grande tu és, mas mesmo assim habitas em mim. A igreja comigo agora, dá-me tuas asas. Dá-me tuas asas pra te alcançar nos lugares altos.
aonde tu estás, estás assentado acima de todos. Tão grande tu és, mas mesmo assim habitas em mim. Ainda só a igreja ainda em adoração ao Senhor. Vem e toma o teu lugar. Convida o Senhor para tomar o lugar dele. Tens minha vida como altar, um trono de louvor. Entrego a ti, Senhor, meu Deus. Guarda o meu coração. Guarda o meu coração no teu jardim. Aleluia. Glória a Deus. Vem regar-me. Oh, aleluia, Senhor. Rega dos nossa noite com a unção, Senhor. Aleluia. O teu ser, ó Pai. Aleluia. Dá-me tuas asas pra te alcançar nos lugares altos, aonde tu estás. Estás assentado acima de todos. Tão grande tu és, mas mesmo assim aleluia, habitas em mim. Aleluia, dá-me tuas asas pra te alcançar nos lugares altos, aonde tu estás. Estás assentado acima de todos. Ainda assim ele habita em nós, amém? Habitas em mim. Aleluia. Habitas em nós. Oh, maravilha. Glórias a Deus. Podemos nos assentar mais uma vez. Obrigado. Ministério de Louvor. Meus irmãos, eu estou feliz porque eu sei que o Espírito Santo de Deus está aqui conosco. Eu quero dizer a algumas pessoas que têm perdido uma grande vitória, uma grande bênção, um grande privilégio de se alegrar através de alguns acontecimentos que está acontecendo aqui na Igreja 7. Nós temos, por exemplo, todos os cultos, terça, quinta, sábado e domingo, pela manhã e à noite, domingo. Começa às 9 horas da manhã, a escola bíblica dominical. E na sexta-feira à noite, irmãos, toda sexta-feira, às 10 horas da noite, se inicia uma grande vigília aqui. E essa vigília, ela tem tomado um rumo que tem pessoas que estão ficando até meio assustadas, assim, mas que coisa tremenda. A igreja enche, irmãos. Tem dia que a galeria fica tomada assim. E nós temos aqui momentos de oração, momentos de louvor e momentos de pregação. Vai até meia-noite e meia, 15 para umas, né, irmãos? Irmãos que vem sabe disso. É gostoso demais. E nesta próxima sexta-feira, eu vou chegar na quinta de tarde. Eu estou indo para Espírito Santo amanhã. O pastor Cezinho está chegando agora. Eu estou embarcando e estou indo, porque o congresso termina só amanhã à noite. Eles querem que a gente esteja lá amanhã ainda, no culto em Vitória, Marataízes, Espírito Santo. Então eu chego e já vamos vir para a vigília de sexta-feira agora, a próxima, que começa às 10 horas da noite, e o pastor Gilmar Silva vai estar pregando aqui. O pastor Gilmar Silva já pregou no Congresso dos Gideões, é uma bênção. Tem vários pregadores que pregaram no Congresso dos Gideões que estão vindo pregar na vigília. Por exemplo,
Numa vigília próxima vai estar aqui o pastor Carvalho Júnior, na outra já está agendado o pastor Marco Feliciano. Enfim, até dia 23 de abril, toda sexta tem um pregador diferente. E a igreja está enchendo. E a glória, o acima de tudo isso, irmãos, não é o homem que vem. Quantos irmãos já participaram da vigília? Faz assim com a mão. Quantos já vieram aqui? Olha aí. Vocês estão vendo? Levante de novo, irmãos. Aguente a mão para todo mundo ver. Olha aí, irmãos. Quantos? Olhe para trás quem quiser ver. Irmãos, é um número grande. Quantos irmãos concordam comigo, os que vêm na vigília, que a glória de Deus está invadindo a vigília aqui? Dão glória para me ouvir. São os irmãos que vêm na vigília que confirmaram. É uma glória de Deus, irmãos. Eu confesso a vocês, a ponto da gente não aguentar em pé. Sexta-feira agora mesmo foi uma coisa que a gente viu uma glória entrando por essa porta, pela janela, por aquelas portas, invadiu essa igreja. Ninguém segurava ninguém. Quando eu quis chamar o técnico para ele dar um microfone para outro cantor do Ministério de Louvor, desapareceu o técnico. Nós fomos olhar, o ouro estava derramado em cima da mesa, falando em línguas estranhas. Ninguém segurava ninguém. E Deus quer assim, que a igreja seja, que a igreja abra a boca, seja batizado que fala em línguas estranhas, porque só recebe vitória quem dá glória mesmo. A gente calado, fechado, a gente impede até o Espírito Santo de extravasar na nossa vida. Então eu quero dizer para os irmãos que eu estou alegre, porque eu estou vendo a igreja de Camboriú tomando um rumo diferente que Deus tem prometido para nós. Deus tem prometido um reavivamento, e muito maior do que o primeiro que houve, que finalizou, deixando aqui até hoje uma herança que é Gideões Missionários da Última Hora. E Deus tem prometido outro avivamento, maior do que aquele que aconteceu. O que será que vem pela frente? Depende de nós. Todos nós temos que fazer a nossa parte. Eu deixo o convite aqui então a todos os irmãos, não fique em casa na sexta-feira a partir das 10 da noite. A vigília vai até meia-noite e meia, no máximo, e a gente encerra. É muito gostoso, tá bom? Quinta-feira, que é a segunda quinta do mês, dia 11, a segunda quinta do mês. Eu já convidei um pregador para pregar aqui no culto da terceira idade, pastor Nerildo Ascioli, tá certo? Então já quero deixar o convite para vocês, no culto da terceira idade, dia 11, a segunda quinta-feira do mês, ele vai estar pregando a palavra de Deus aqui. Vai ser uma bênção tremenda. Eu estou vendo lá na galeria, sentado do lado da sua esposa, já jubilado, que já se doou muito nessa igreja pregando aqui. E hoje eu estou alegre vendo ele sentado do lado da sua esposa, lá o pastor Antônio Marciano. Pastor Antônio, Deus te abençoe. Há poucos dias eu estava pregando no rádio sobre gratidão. A ingratidão é pecado. E você foi o homem que Deus usou em uma reunião de obreiros há anos atrás e pediu para que o pastor Cizino olhasse para o pastor Reuel, ou seja, para o Reuel, né? Que eu viajava com a equipe dos Gideões como motorista, e o pastor Antônio, um dia usado por Deus na reunião de obreiros, me apresentou para me ser integrado, para não ficar mais aí fora, certo? Só viajava, mas não tinha compromisso de ficar no ministério. Então, naquela reunião, através da voz de Deus, através do pastor Antônio Marciano, eu fui integrado, e dali para frente a gente tem procurado fazer o melhor para Deus. Deus abençoe o pastor Antônio Marciano, que está ali hoje. Eu quero que o senhor venha um dia no culto que nós estamos aqui, pastor Antônio, preparado para trazer uma palavra. A igreja está com saudade de te ouvir. A gente vai combinar. Eu sei que tu é muito enjoado nessa parte. Pastor Antônio, ele não gosta que te chame, ele assim, ó, vamos ouvir uma saudação pelo pastor Antônio. Ele não gosta, ele disse, não, a coisa de Deus tem que ser organizada. Pastor Amaral, da mesma forma, tem que ser, é o correto. Combinar antes, é claro que todo mundo está com a espada desembainhada se precisar, mas gosto de dar o melhor para a igreja. Então, a gente vai estar marcando com o pastor Antônio, um dia ele vai trazer uma palavra aqui para todos nós. E quero comunicar também que eu estou vendo ali, porque os irmãos sempre viam ele aqui no pátio, cuidando, trabalhando, coisa e tal. Alguém poderá ver ele sentado e perguntar, o que está acontecendo? É o presbítero José Nascimento, meu amigo, está ali. Eu vou explicar por que ele está sentado aqui dentro da igreja agora. Fica em pé, irmão José, para a igreja te ver. Ele é presbítero da igreja, está do lado da esposa. Esse moço, quantos anos o senhor ficou cuidando lá fora, irmão José? Quantos anos? Quantos? 14 anos na rua, cuidando, irmãos. Com zelo que a gente tinha que ajudar a acalmar os ânimos. Não é só dele, de todos que trabalham ali, não é fácil. É cuidando dos carros, é cuidando dos nossos filhos, é cuidando de tudo, é uma luta tremenda para eles. E foram 12 anos de labuta, até que ele conversou comigo, com o pastor Cizino, e disse, eu gostaria de sentar na igreja para ouvir a palavra lá dentro um pouco, descansar um pouco, saborear mais, e dar lugar para outros trabalhar. Aí nós concordamos.
porque ele não está pedindo para se desviar, para ir embora. Ele queria entrar mais para dentro da igreja. Eu estou feliz, viu, irmão José? Que Deus te abençoe e continue te enchendo de poder e grande glória, tá bom? A igreja te ama, tá? Ainda mais que está mais pertinho de nós aqui dentro agora, tá? É mais fácil de abraçar, né? E vocês que estão aí fora, gente, um abraço para vocês, tá? Trabalhando aí na obra do Senhor, é um trabalho missionário. Vai ter galardão naquele dia, viu? Para aqueles que não podem entrar aqui, estão trabalhando, que Deus abençoe. Quem assumiu o lugar dele foi o presbítero Carlinhos. Fica em pé, irmão Carlinhos, está lá. Presbítero Carlinhos, olhe para trás para você ver. Faz assim, acabou, irmão Carlinhos. Ele assumiu o lugar do irmão Josué, né? Ele é sempre trabalhando, correndo para cima e para baixo, é uma bênção. Todo mundo que quiser fazer alguma coisa para Deus, faz, irmão. Sempre tem. Sempre tem trabalho para todo mundo, é só querer fazer, né? Procure o pastor Reuel, a liderança da igreja, o pastor Cizino, e nós vamos dar serviço para vocês, tá? Se quiserem, tá bom? Deus abençoe a todos. Nós vamos, nesse instante, ouvir mais uma palavra. Quantos querem ouvir mais uma palavra? Amém? Quero convidar o pastor Jean Teixeira. Eu te chamo de Jean Teixeira, porque ele é família toda Teixeira, só que o sobrenome dele não é Teixeira, e o sobrenome dele eu sempre esqueço, porque eu lembro de toda a família. E ele vai trazer uma saudação, pelo menos uns 15 minutos aqui, porque o pastor Cezino falou que vem hoje ainda para pregar. Então nós vamos ficar aqui louvando e adorando ao Senhor, né? Se o pastor Cezino chegar, ele toma o microfone, né? Depois vai ter mais louvores também. Deus te abençoe. Meus irmãos, a paz do Senhor. Paz, Senhor, igreja. Quem está feliz com Jesus, levanta a mão para o céu. Glória a Deus. Eu gostaria de compartilhar com os irmãos um texto do livro do Êxodo, capítulo de número 14, versículos 13 e 14. Se a igreja não for incômodo se colocar de pé para reverenciarmos a leitura da Bíblia Sagrada. Eu quero aproveitar aqui o ensejo e a oportunidade de agradecer a Deus pela oportunidade que Ele me concede de estar aqui hoje à noite na igreja de Camboriú, até porque somos filhos desta igreja, né? De vez em quando eu olho para o tanque batismal aqui atrás e eu me lembro de quando eu, a mamãe... Posso falar alguma coisa? Pode, meu pastor. Permisso. Irmãos, é bom que você saiba que o pastor Jean, ele está indo embora para a Espanha como missionário dos Gideões, né? E parece que é quase que a última mensagem que você vai deixar aqui na igreja, se eu não me engano. Quando é que você está indo embora? Fala no microfone. Quinta-feira. Olha só, então não é coincidência não, é cristocidência mesmo, né? Jesus quer que você traga uma palavra hoje, até de despedida dessa igreja, porque você vai embora também para a Espanha, não é um adeus, né? É um até logo, tá bom? E rogar à igreja oração, irmãos. Nós estamos muito felizes. Vamos ler o texto em nome de Jesus, para depois os irmãos sentar, para eu não enfadar os irmãos, né? Quem achou o texto, diga a glória a Deus. Moisés, porém, disse ao povo: não temais, estais quietos e vede o livramento do Senhor, que hoje vos fará. Porque aos egípcios que hoje vistes, nunca mais vereis para sempre. O Senhor pelejará por vós, e vós vos calareis. O Senhor pelejará por vós. Vamos repetir em alto e bom som? 2, 3. O Senhor... A título de ensaio ficou bonito, agora vamos lá. Em nome de Jesus, 2, 3, o Senhor pelejará por vós. Amém. Se assente adorando ao Senhor e glorificando a Ele, porque Ele é bom e a sua misericórdia dura para todos sempre. Queridos, eu quero pedir à igreja que a igreja ore por nós, né? Por mim, pela minha esposa, pela minha filhinha. Presente que Deus nos deu quando nós estávamos na Bolívia. A Giovana, ela foi gerada na Bolívia, né? E nasceu aqui no Brasil. Quando nós éramos missionários na Bolívia, ela foi gerada lá, e quando chegamos aqui, a irmã Raquel já estava com aproximadamente 7 para 8 meses. E
eu estava ministrando a palavra do Senhor em Sinop, no norte do Mato Grosso, e eu liguei para o meu sogro, e ele falou: rapaz, o pastor Zinho está tentando falar com você, liga, liga o pastor Osmar, né? A igreja todo conhece. Fique de pé, meu sogro. Isso é uma bênção, né? Não tem dia ruim para ele, né? Todos os dias ele está sorrindo de alegria, né? E pedindo paz para a família. Obrigado, meu sogro. Eu liguei para ele porque todas as vezes que eu viajava, irmãos, eu sempre procurava a ligar para o sogro, né? Dizer para ele que eu amo ele, falar para ele onde eu estava, pedindo a oração dele, minha sogra. E ele falou para mim: pastor Cizinho está tentando falar com você. E eu liguei para o pastor Cizinho. E ele perguntou: meu filho, onde é que você está? Eu falei: estou aqui em Sinop, pastor, no Mato Grosso, pregando aqui com o pastor José Sobrinho, que é o segundo vice-presidente da convenção do Mato Grosso. E daqui eu estou indo para o Maranhão. Aí ele falou: não, meu filho, não vai para o Maranhão. Volte para Camboriú, que nós precisamos conversar. Aí eu me prontifiquei de ligar para os amigos do Maranhão e cancelar a agenda, porque eu precisava conversar com o meu presidente. Eles entenderam o motivo e ele propôs-nos de nós retornarmos para a Espanha, porque já fomos missionários na Espanha por um espaço de 9 meses. Eu não era mais obreiro de Camboriú. Eu pertencia à igreja de Capinzal, porque sou um obreiro convencional, pela misericórdia do Senhor. Mas Deus, ele tem os seus propósitos e o seu trabalhar, né? Papai teve um acidente. Quase morreu, né, papai? Mas Jesus foi bom. É. Muita gente não entendeu o trabalhar de Deus, né? Mas eu me lembro que quando eu conversei com o pastor Cizinho, ele falou: meu filho, aquele que honra pai e mãe, ele é abençoado por Deus. Tu tens uma chamada, cuida do papai, que uma hora o sinal verde vai se abrir e você vai entrar de novo e vai ser uma bênção. E eu confesso para os irmãos que nós passamos por momentos muito difíceis, como Israel passou aqui, que se encontrou em um beco sem saída, em um lugar sem saída. E nós passamos por uma situação semelhante a esta. Houve momentos, irmãos, em que eu perguntara a Deus: Deus, quando é que a porta vai se abrir? Porque assim como Israel, à sua frente estava o Mar Vermelho, à sua retaguarda estava Faraó com o seu exército, armado com o objetivo de dar cabo à existência de Israel. Israel estava naquela situação tão difícil que, humanamente falando, a porta não ia se abrir. E eu perguntara para Deus: quando é que a porta vai se abrir? Porque passamos por situações difíceis, às vezes mal compreendido, pessoas que não entendiam o momento de provação, às vezes até interpretando a Bíblia de uma forma errônea, dizendo que aquele que não deixa pai e mãe. Mas eu entendia o propósito de Deus, o tempo de Deus, e que era necessário nós passarmos por aquilo ali. E eu me lembro, meus irmãos, que nós trabalhando naquela lanchonete que nós colocamos para podermos comer, nos alimentarmos, tínhamos que fazer alguma coisa. Uma noite eu falei com Deus e disse: Deus, eu acredito que meu tempo cessou. Minha vida daqui para frente vai ser isso: vamos trabalhar, vamos labutar, vamos cuidar da família. E o Espírito Santo do Senhor, na hora em que eu indagar a Deus, ele disser ao meu coração: meu filho, está acabando o seu tempo aqui. Passou-se aproximadamente 90 dias. Eu estava vindo aqui, trazendo meu dízimo, e o presbítero Mongenilson é muito brincalhão. Ele falou assim: Jean, o pastor Cizinho está te chamando lá na casa dele, porque ele quer tratar da sua exclusão. Eu falei: não, um tom de brincadeira, né? Ele é muito brincalhão, uma pessoa muito querida. E eu fui até a casa do pastor Cizinho. Eu entrei, pedi licença, ele me abraçou, passou assim, sempre uma pessoa carinhosa, dei um beijo nele. E ele falou: meu filho, como é que você está? Eu falei: estou bem, pastor, graças a Deus, estamos lutando, estamos trabalhando. O que dignifica o homem é o trabalho, então nós estamos trabalhando, estamos lutando, estamos cuidando da família, servindo ao Senhor.
Espero que o senhor entenda um pouco da minha ausência na igreja. Às vezes eu vim na igreja uma vez por semana. Ele falou, não, meu filho, tu estás fazendo o correto. Eu só quero pedir a você que você venha até comigo à convenção em Lages. Aí eu falei, pastor, eu infelizmente não estou em condições de ir à convenção porque eu tenho meu trabalho. E ele falou, não, filho, preciso. Não, pastor, não dá. Eu gostaria que o senhor entendesse. Não, você não está entendendo. Eu preciso que você vá à convenção porque eu te apresentei ao pastorado e você passou. E os membros da junta executiva deram um voto por você. Porque por onde você passou, você deixou a sua marca. Eu confesso para os irmãos que eu saí da casa do pastorzinho assim, cheguei em casa, abracei pai, abracei mãe, esposa, filha, choramos, meu sogro. E eu louvo a Deus, porque eu nunca pedi para ir a nada. Eu sou filho de um homem simples que não teve a oportunidade de estudar, de uma mãe simples que não teve a oportunidade de estudar, mas que lutaram e batalharam na vida. E eu vim entender que o Senhor é fiel e que Ele peleja em nosso favor. Eu voltei da convenção de lá e sentei, pai, acabou meu tempo, vamos vender a lanchonete. Vendemos a lanchonete. Comecei a pregar, irmãos. Não foi fácil, um ano e meio viajando por este Brasil, no ano que passou, pela misericórdia de Deus, eu falo isso com muita humildade. Eu estive pregando em 11 estados do nosso Brasil. Eu estive em 4 regiões dessa nação. Preguei em lugares, irmãos, em que eu jamais pensaria que chegaria a pregar. Um número muito expressivo de pessoas. E quando o pastor Cisino ligou para mim e falou, meu filho, tu está disposto a deixar a itinerância? Eu falei para ele, sim, pastor. Porque a minha chamada é uma chamada missionária. E eu ainda falei para ele, e falo com muita propriedade, o Senhor é o meu pastor e tem tido um legado que nos dá um espelho lindo de nos espelharmos no seu legado e procurarmos a fazer o que o Senhor tem feito até agora. Então eu rogo aos irmãos que os irmãos possam orar por nós, para que o Senhor possa nos abençoar. Nós estamos indo para um país que é muito carente do Evangelho. Eu estive lá. Alguns dos pastores aqui já passaram lá. A Espanha tem aproximadamente 8.300 municípios. Eu estava lendo esses dias uma matéria na internet. E atualmente somente em 550 municípios tem igrejas legalizadas, é claro. De repente, entre os outros tem algumas igrejas que não são. Mas é uma pequena partícula. E há uma grande partícula para nós alcançarmos. Então eu oro e peço aos irmãos, que os irmãos orem por nós, para que o Senhor possa nos abençoar. Agora eu quero que você entenda uma coisa. Quem sabe nesta noite, você está em uma situação como Israel esteve. À sua frente está o Mar Vermelho. A sua retaguarda está Faraó com o seu exército. E humanamente falando, parece que você vai sucumbir, que você vai perecer, que este exército que se levantou contra a sua vida, contra a sua família, contra o seu ministério, está te causando preocupações, ao ponto de, quem sabe, você estar com o desejo de retornar. Porque a Bíblia diz que muitos se levantaram contra Moisés e disseram para ele que era melhor eles terem ficado no Egito do que morrer naquele deserto.
Mas em nome de Jesus, que você possa erguer os seus olhos aos céus e entender que o seu Deus é soberano, que para Ele todas as coisas são possíveis, que 1.000 cairão ao seu lado, 10.000 cairão à sua direita, mas você não será atingido, porque você está debaixo de uma cobertura espiritual. Labashuri Mikanderebias. E que se alguém se levantar contra você, vai perecer, como o Faraó e o seu exército pereceu, porque quem tem promessa de Deus, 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 pode cruzar os seus braços e esperar com paciência no Senhor, porque Ele pelejará, Ele pelejará, Ele pelejará, Ele pelejará, e o mar vai se abrir para a glória de Deus Pai. Se você acredita nesta verdade, levante as suas mãos para os céus, dê um brado de glória, porque a porta vai se abrir, a porta vai se abrir, a porta vai se abrir, a porta vai se abrir. Ele tem a chave na mão. E Ele abre portas aonde não tem portas. E fique tranquilo, porque se alguém tentar entrar na sua porta, vai morrer. Deus está cuidando da sua porta. Deus está protegendo a sua porta. Labashuri mandelabri as doriquiamahara baixandarabahaia. Prepare-se, porque você vai residir em Canaã. Prepare-se, porque você vai residir na terra que mana leite e mel. Aonde você pôr a planta do seu pé, a terra vai produzir, a terra vai fertilizar, a terra vai dar o seu fruto. Deus não é homem para mentir, nem filho do homem para voltar atrás. Mas Ele é Deus, Ele é Deus, Ele é Deus, Ele é Deus. E se Ele prometer que nós vamos para Canaã, prepare-se, porque nós vamos para Canaã. Deixa eu dizer uma coisa para você: ninguém vai entrar na sua porta. O que é meu e o que é seu. Israel atravessou, passou pela porta. Faraó dissera: vamos também. Só que quando eles entraram na porta, eles morreram. Sabe por quê? Porque o que é bênção para mim e para você é maldição para o adversário. Receba esta palavra hoje no seu coração. E tem uma coisa: é hoje, não é amanhã. É hoje, não é semana que vem. É hoje, não é mês que vem. Uma Faraó, Moisés chegara para Israel e disseram: ei, é hoje. Vocês são menos egípcios aí? Não. Pois é, hoje, é hoje. A partir de hoje, vocês não vão ver mais eles, porque Deus vai pelejar. Que você possa receber esta palavra no seu coração, entrar pela sua porta em nome de Jesus. Não retroceda, por favor. Permaneça confiando no Senhor, com seus olhos fitados para Canaã, porque Deus não te chamou para estar debaixo do jugo de Faraó e residir no Egito. Deus te chamou para você conquistar as suas promessas e edificar palácios na região de Canaã. Se você acredita nesta verdade, por favor, adore o Senhor nessa noite, porque Ele está abrindo portas. Aleluia. Estamos sentindo a presença de Deus aqui, amém? Glória a Jesus. Eu quero nesse instante chamar o presbítero Wesley Ricardo Santos para juntamente fazer as apresentações. Queremos aproveitar, enquanto ele se organiza aqui, avisar
que a banda Arautos de Sião pede orações pelos músicos Aldo Bastos Neto, porque ontem completou mais um ano de vida, e o músico presbítero Valdir completou 14 anos de casado. Onde é que estão os dois? Aldo Neto, fica em pé, e o Valdir, 14 anos de casado. 15? Ó, botaram 14, diminuíram um aqui. É 14, Deus abençoe. Aproveitar e anunciar aqui também, favor comunicar que o culto para, com a participação dos adolescentes, é na próxima quinta, exatamente. E os irmãos deverão estar conosco. E quem vai pregar é o pastor João Amaral, que está aqui. Presbítero Antônio, que está aqui, e a sua esposa Adriane, que estão ali, estão anunciando que eles são responsáveis pelos adolescentes da igreja. Quem estamos visitando hoje, presbítero Wesley? A paz do Senhor, igreja, amém. Amém. Graças a Deus. Estamos felizes nesta noite porque temos certeza de que Deus está aqui e já tem falado aos nossos corações e continuará falando. Eu tenho a alegria de apresentar à igreja os nossos visitantes. O auxiliar irmão Damásio Gonçalves, da cidade de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Cadê o nosso abençoado irmão? Aqui na frente. Deus abençoe, querido. Temos também a visita da cantora Cláudia Ramos, da cidade de Tijucas, Santa Catarina. Cadê a cantora Cláudia Ramos? Ali está, tem o seu CD gravado. Deus abençoe. Carta assinada pelo pastor Manuel Teixeira. Temos também, agora da cidade, ou do estado do Rio Grande do Sul, da cidade de Seberi, a irmã Maria Célia Bueno. Ali está, irmã Maria. Deus abençoe, querida. Carta assinada pelo pastor Pedro Oliveira. Temos do estado de São Paulo, da cidade de Tapecerica da Serra, a participação no culto de hoje do irmão presbítero, irmão José Franco da Silveira e esposa. Cadê o nosso presbítero José? Aqui na frente. Deus abençoe, queridos. Ministério do Belém. Agora, estado do Paraná, da cidade de Terra Roxa, o nosso querido jovem Gesiel Daniel da Silva. Aonde está? Lá atrás. Deus te abençoe, querido. Ainda do estado do Paraná, da cidade de Curitiba, a capital, da congregação Vila Sabará, a nossa irmã Marli da Silva Gomes. Onde está? Ali. Deus abençoe, querida. Ainda do Paraná, da cidade de Curitiba, congregação Alto Barigui, nosso irmão Alex Fabiano Pereira Gomes e família. Cadê o irmão Alex? Ali está a família em pé, por favor. Isso, queremos receber vocês com alegria. Deus abençoe. Agora vamos saber, os irmãos que não foram anotados seus nomes ou não vieram com a sua carta de recomendação, aqui do nosso lado direito, por gentileza, acene com a mão ou fique em pé, por favor. Lá atrás, aqui em pé, por favor, aqui o casal. Isso, lá atrás os irmãos, são da onde? Itajaí, Deus abençoe. O casal aqui na frente, não é casal, mas são amigos, parentes, quem sabe? Ah, é sua nora. Eles são da onde? O senhor é do Paraná. Ela é daqui. Amém. Deus abençoe. Mais alguém aqui do nosso lado direito? Não? Do lado esquerdo tem mais alguém? Aqui do lado esquerdo, alguém sinaliza com a mão. Lá atrás, um casal, deve ser um casal. São da onde? Os irmãos me ajudem, por favor. Não entendi. Alguém ouviu aí? Angra dos Reis. Amém. Deus abençoe. Aqui na frente. Bahia. Maravilha. Mais alguém? Galeria. Quem está na galeria nos visitando? Ali, da onde, abençoado? Navegantes. Lá atrás. Lá atrás. De onde são? Paranaguá. Paraná. Maravilha. Aqui também? Da onde? Limeira. São Paulo. Amém. Que bom. Vamos ficar em pé, amados, para receber os nossos visitantes com alegria. Irmão Wesley, aqui na frente nós temos o Neco. Conhecido em Camboriú como...
É o homem que faz o melhor pão de camburu conhecido. Amém. Padeiro Neco, Deus te abençoe, querido. Estou gostando de lhe ver na igreja. Você está vindo, é desse jeito mesmo, viu? Faça a tua parte que Deus se encarrega de fazer o que o homem não consegue fazer. Tá bom, amado? Deus abençoe. E agora? E agora nós vamos receber com alegria. Ontem eu falei no grupo de casais que quando a gente recebe alguém em casa, a gente recebe com um sorriso, com um abraço. Então, quem estiver do lado de um visitante, por favor, aquele sorriso 9:15, aquele abraço apertado gostoso, tá bom? Mas, irmão Wesley, do meu lado não tem ninguém me visitando. Mas mesmo assim, dá um abraço nessa pessoa bonita que está aí cultuando a Deus do teu lado. Amém? Vamos lá. Bem-vindos. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Vamos lá? Um sorriso, um abraço gostoso aí do teu irmão. Maravilha. Momento de confraternização. Momento de descontração na igreja, a família se cumprimentando. Maravilha. Pastor Joel, muito obrigado pela oportunidade. Amém. Foi só o começo de uma série daqui para frente, viu? Todo mundo tem serviço. Foi o que eu falei. Quem quiser trabalhar é só se manifestar. E ontem, quando eu vi o presbítero Wesley trabalhando aqui no culto, que falando isso, eu quero apresentar hoje à noite, irmão Wesley, irmãos. Ontem, ele tomou posse do departamento dos casados, como é que é o departamento? Grupo Aliança, né? Casados para sempre. Então ele é o líder do departamento aqui da sede, irmão Zélio Russo do Campo, né? Irmão Wesley, onde fez o primeiro culto aqui, foi uma bênção, nós estivemos juntos, foi uma glória de Deus tremenda. E quando ele estava apresentando, eu ali do banco, né, irmãos? Pedi para Deus me dar visão de águia, e Deus me deu, disse, ó, pega o Wesley e toda vez que precisar, para um dinamismo assim, apresentar um povo gostoso, maravilhoso. O Wesley está junto com a gente aqui. Aliás, tem tanta gente que quer trabalhar, às vezes a gente só falta chamar, né? Nesse instante, meus amados, nós vamos ouvir mais um louvor. Irmã Luciana, venha cantar ao Senhor, um louvor a Deus, e nós vamos continuando adorando ao Senhor na beleza da sua santidade. Aleluia. Irmãos, não deixe de glorificar a Deus, viu? Não deixe. Amém. Não deixe. Glorifique ao Senhor. Paz do Senhor a todos, amém? Amém, glória a Deus. Aleluia. Santo és tu, Senhor. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Destino meu, usa-me.
chego a tua luz. Usa-me, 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 minha vida em tuas mãos. Usa-me, oh, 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 Deus de toda a criação, que acalma o coração. Usa-me, usa-me, Deus de toda terra e céu, sobre mim derrama o mel. Usa-me, usa-me, dos reis tu és sem igual. Tua paixão abençoe, irmã Luciana. Eu quero fazer uma pergunta. Enquanto a irmã Luciana cantava usa-me, usa-me, eu lembrei-me que Deus quer usar a todos nós. E Deus não escolhe, irmão, se você tem carteira de pastor, se você é uma irmã membro da igreja, se você é um irmão membro da igreja. Deus quer usar a todos. A Bíblia diz: porão as mãos. Ele não disse quem vai pôr, é quem quer ser usado. Quantas pessoas aqui estão precisando de uma cura na área física? Levante a mão. Está doente, precisa de uma cura. Levanta bem alto, porque quanto mais você manifestar, maior é a tua fé. Olha aí. Fique em pé, só os que estão enfermos que querem uma cura. Fique em pé, só os que estão precisando de uma cura. Olha aí. Olha aí. Quando a gente pensa que está tudo mar de rosa, fique em pé, os irmãos que querem, porque quem ficar em pé vai ser curado. Se o cego não manifestasse naquele dia, Jesus, filho de Davi, talvez passaria batido, mas Jesus viu a fé dele e mandou chamar. Jesus está vendo você ficar em pé, e ele sabe qual é o problema, onde que está o nome da enfermidade, aonde que ele vai tocar para curar. Que o médico às vezes fica se batendo, dá um remédio atrás do outro, parece que piora a situação. Só que Deus quer dar um basta nisso agora. E tem gente aqui que está com pensamento de data marcada já.
E Deus manda dizer a você que aonde o diabo botou na tua mente um ponto final, hoje Deus coloca uma vírgula e você vai continuar fazendo a obra de Deus com saúde. Amém? Pode dar um glória por isso? Então nós vamos orar. Agora eu quero convidar toda a igreja a colocar-se em pé. Nós vamos orar. Nesta oração final, a gente vai passar o microfone ao nosso presidente que acabou de chegar, o pastor Cizino, e a sua esposa a missionária Elba, que acabaram de chegar de Marataízes, Espírito Santo. Agora eu vou. Amanhã, essa madrugada, é eu que vou para lá. Então nós vamos orar agora. Todos os irmãos que levantaram as mãos, permaneçam no seu lugar e coloquem a mão no coração agora. Todos que estão precisando de uma cura, coloque a mão no coração. E todos os irmãos que querem ser usados por Deus, levante a voz bem alta e comece a orar agora, ordenando a vitória um para o outro agora. Vamos orar. Senhor nosso Deus, em nome de Jesus, ouça, Senhor, a nossa oração agora. Olha os teus filhos orando um pelo outro agora, meu Deus, declarando a cura divina. Teus filhos vieram na igreja e se manifestaram que estão com uma doença física, estão com um problema, e nós não podemos aceitar isso, Senhor. Tu és o Jesus da cura, Tu és o dono da cura, aliás, Tu és a cura. E Tu nos autoriza, Senhor, orar e curar no Teu nome. E nós estamos curando agora, no poder do nome de Jesus Cristo. Toda a enfermidade cai por terra agora. Toda a enfermidade vai saindo agora. Seja ela incurável na ótica humana, ou seja ela que o remédio controla. Mas agora, sai desse corpo, sai agora, em nome de Jesus. Enfermidade, nós te banimos, nós te queimamos pelas raízes agora, no poder do nome de Jesus Cristo de Nazaré. Nós autorizamos a saúde adentrar no corpo do teu filho e da tua filha agora, Senhor, em nome de Jesus. Receba a tua vitória com as duas mãos erguidas agora, dando um glória ao Senhor. Mais forte, irmão. Se glória parece que não recebeu a tua vitória. Receba a tua vitória dando um glória ao Senhor. Glória. Aleluia. Pastor Cezinho Bernardino com toda a igreja. Está aqui o seu microfone. Graças a Deus. Pai do Senhor, meus irmãos. Os irmãos podem tomar assento. Porque atrasar por causa do voo que atrasou. Mas aqui nós estamos. Eu prometi de vir para pregar para os queridos irmãos uma palavra de Deus. Eu quero, nesse instante, fazer uma leitura da Bíblia e quero que os irmãos me acompanhem nessa leitura. Quero que os irmãos me acompanhem na leitura do livro do Apocalipse, os versículos de 9 em diante. Qualquer dúvida que você tiver com isto, com a leitura e com o que você vai ler, você depois procura alguém que entenda para lhe explicar. Entendeu? Se você tiver alguma dúvida do que eu vou ler, você deve procurar alguém que conheça, que entenda do que eu vou ler, para lhe explicar o que quer dizer estas coisas. Está certo? Eu quero que apague aí um ventilador que está soprando aqui. A folha da Bíblia, eu não gosto de ventilador que sopra vento sobre mim. Nós vamos ler. O capítulo de número... de número 21. O versículo de número 9. Então veio um dos sete anjos que tinha as sete taças cheias das últimas sete pragas. E me disse: vem, mostrar-te-ei a noiva, a esposa do Cordeiro. E levou-me em espírito a um grande e alto monte.
e mostrou-me a grande cidade, a Santa Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus. Ela brilhava como a glória de Deus, e o seu brilho era semelhante a uma pedra preciosíssima, como o jaspe cristalino. Tinha grande e alto muro com 12 portas, e nas portas 12 anjos, e nome escrito sobre elas, que são os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. Do lado do oriente tinha 3 portas, do lado do norte 3 portas, do lado do sul 3 portas, do lado do poente 3 portas. O muro da cidade tinha 12 fundamentos, e nelas estavam os nomes dos 12 apóstolos. Aquele que falava comigo tinha uma cana de ouro para medir a cidade e as suas portas e o seu muro. A cidade era quadrangular, o seu comprimento em igual à sua largura. Mediu a cidade com a cana e tinha ela 12 mil estádios de comprimento, e a largura e a altura eram iguais. Ele mediu o seu muro e era de 144 côvados, segundo a medida de homem que o anjo estava usando. O muro era construído de jaspe. A cidade era de ouro puro, semelhante a vidro límpido. Os fundamentos do muro da cidade estavam adornados de toda espécie de pedras preciosas. O primeiro fundamento era de jaspe, o segundo de safira, o terceiro de calcedônia, o quarto de esmeralda, o quinto de sardônica, o sexto de sárdio, o sétimo de crisólito, o oitavo de berilo, o nono de topázio, o décimo de crisóproso, e o décimo segundo de ametista. As 12 portas eram 12 pedras, cada uma das portas era uma só pérola. A praça da cidade era de ouro puro, como vidro transparente. Nela não vi templo, porque o seu templo é o Senhor Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. A cidade não necessita nem do sol nem da lua para que nela resplandeçam, pois a glória de Deus a ilumina, e o Cordeiro é a sua lâmpada. As nações darão a sua luz, e os reis da terra trarão para ela a sua glória e honra. As suas portas não se fecharão, de dia e noite não haverá, e a ela trarão a glória e a honra das nações, e não entrará nela coisa alguma impura, nem o que pratica abominação ou mentira, mas somente os que estão escritos no livro da vida, ou do Cordeiro. Continuando, capítulo 22. Então me mostrou o rio da água da vida, claro como cristal, que
procedia do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da sua praça, em ambas as margens do rio, estava a árvore da vida, que produz 12 frutos, dando seu fruto de mês em mês. E as folhas da árvore são para a cura das nações. Ali nunca mais haverá maldição, nem entrará ou estará, não, repito, ali nunca mais haverá maldição, nela estará o trono de Deus e do Cordeiro, e os seus servos o servirão e verão a sua face, e na sua testa estará o seu nome. Ali não haverá mais noite, não necessitarão de luz de lamparina ou de lâmpada, nem da luz do sol, pois o Senhor Deus os iluminará e reinará para todo sempre. Disse-me o anjo: essas palavras são fiéis e verdadeiras. O Senhor, o Deus dos espíritos dos profetas, enviou o seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que em breve hão de acontecer. Amém? Quantos irmãos estão servindo a Jesus fielmente? Quantos irmãos têm certeza que o seu nome está escrito no livro da vida? Não pode pairar dúvida na vida de você. Se você é crente, você não pode duvidar da sua salvação. Você sabia que haverá surpresas para você? Você sabia que tudo isso que eu fiz leitura é verdade? Hein? Você sabia que isso é verdade? Ou você acha que isso é somente um escrito, que ficou escrito na Bíblia, uma profecia e terminou a história? Quando eu recebi o batismo com o Espírito Santo, eu nem conhecia Jesus direito, porque eu aceitei a Jesus com 12 anos, e com 12 anos eu fui batizado com o Espírito Santo, e com 12 anos, eu tive a primeira visão, com 12 anos, eu não sabia dar um glória a Deus, eu não sabia dar um aleluia, eu não sabia orar, eu não sabia cantar, eu era recém-nascido na fé. Logo que me converti, que aceitei Jesus, Jesus me batizou com o Espírito Santo. Naquele batismo com o Espírito Santo, eu senti, na verdade, o que é o crente entrar numa dimensão celestial. Foi como que eu flutuava e saía dessa dimensão que nós estamos. Eu comecei a falar em outras línguas, e não era preciso fazer tanta força, as línguas fluíam de uma maneira tão maravilhosa, tão importante. Naquele dia que eu recebi o batismo com o Espírito Santo, eu descobri que o céu é real, que existe salvação, e que a salvação é real, e que existe o céu, porque o que eu senti não era aqui da terra. O gozo que eu senti não era daqui, era um gozo diferente, era um gozo celestial, era um gozo que não tem nada que possa se igualar, se comparar. O gozo que naquele dia eu senti na minha vida, como pela primeira vez, eu recebi essa bênção do céu. Daí para cá, começamos a adentrar, se aprofundar nas coisas divinas, e fomos descobrindo, cada dia que passa, se descobre mais coisas que nós vamos descobrir quando estiver lá, ver quando estiver lá, mas sentir quando nós estamos aqui. Cada palavra que se lê na Bíblia tem horas
que a gente coça a cabeça e diz, puxa, será que isso é real? É tão real como o sol que nasce todo dia e ninguém pode impedi-lo de nascer. É tão real como existem as estações e ninguém pode mudar. É tão real que as estrelas brilham toda noite, todo dia, e ninguém pode impedir, porque é Deus que está na direção de todas as coisas. E o céu é tão real como real é a vida que nós estamos aqui vivendo. Só que diferente. Aqui nós andamos em ruas calçadas de pedra. Aqui nós fizemos muros de tijolos e de pedra. Aqui nós fizemos casas de tijolos e portas de madeira ou de ferro ou de alumínio. Aqui nós andamos em estradas de chão batido. Aqui as BRs são asfaltadas. Aqui é assim. Mas lá no céu, a Bíblia diz que tudo será diferente. Aleluia. Aqui falta energia elétrica. E só a luz brilha quando a energia funciona. Lá não precisa de lâmpada e nem de sol. Porque o Senhor é que ilumina, é que alumia. O céu, o sol não precisa mais, porque tudo já passou. A coisa lá é diferente. A Bíblia diz que cada porta era uma pérola. Uma pérola. Hoje, nós usamos o ouro para fazer uma joia e colocar no dedo. Já se exibimos e ficamos tão vaidosos que somos capazes de ornamentar o nosso corpo para parecer uma joia de ouro. Simplesmente. Lá, o ouro serve para nós pisar em cima dele como calçamento das ruas do céu. E o ouro lá é de Ofir. O ouro é preciosíssimo. O ouro não tem esse negócio de passar pelo fogo para tirar as suas impurezas. Lá o ouro é especial. As pedras que existem lá, as preciosíssimas, porque a Bíblia diz preciosíssimas, elas brilham mais do que as pedras lapidadas aqui. Aqui você pode comprar uma pedra de diamante e você pode ser enganado com uma pedra de qualquer outro material, polida, e o joalheiro lhe vende e diz que é uma pedra preciosa e você vai analisar que ela não é. Mas lá é diferente, lá é tudo que é puro está lá, tudo que é mais especial está lá, tudo que é coisas preciosíssimas está lá. E isto para nós desfrutar desta beleza que existe lá no céu. A Bíblia diz que aqui existe noite, existe dia. A Bíblia diz que lá não existe noite e não existe dia, porque tudo é igual. A Bíblia diz que nós aqui sofremos de dor e morremos. A Bíblia diz que lá não haverá morte. Há uma diferença. Aqui se morre, lá se vive para sempre. Lá não existe morte. A Bíblia diz que aqui se chora, lá nunca mais vamos chorar. O tempo do choro passou. A Bíblia diz assim: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Quando isso acontece aqui, nós já ficamos esperando outro dia de lágrima. A alegria chegou, mas as decepções vão vir atrás. E daqui a pouco temos outro dia de lágrima, outro dia de dor, outro dia de frustração. Lá, a Bíblia diz, nunca mais. Viva lá!
Rego Sanico Nabanai. Aleluia! Aqui os amigos nos traem, lá nunca mais haverá traição contra ninguém. Aqui o amor se transforma em ódio, lá ódio não pode entrar naquele lugar. Aleluia! Aqui a pobreza bate a nossa porta, lá pobreza não existirá, porque lá é riqueza. Lá os filhos do Senhor estão desfrutando das maiores riquezas que pode existir. Aqui compramos um pedaço de terra com porção de dinheiro e quase não podemos pagar. Lá diz que a terra já está adquirida, já está paga. Aleluia. Aleluia. Só tem um detalhe: para você adquirir, tomar posse dela, precisa de algo especial. É de você saber se o seu nome está escrito no livro da vida. Se você tem o seu nome escrito no livro da vida, o seu lote de terra já está assegurado para você. A Bíblia diz que o Senhor preparou moradas para todos nós. O preço não foi você que pagou. O preço foi Cristo no Calvário, quando disse: Pai, está consumado. Já paguei o preço, a herança já está preparada para entregar para aqueles que me aceitam como Salvador. Aleluia! Ali não haverá morte. Vou parar um pouquinho por aqui. O que é a morte? A morte é a maneira que todos vão ter que passar para a eternidade. A Bíblia diz que está ordenado o homem morrer uma vez. Ninguém vai escapar da morte. A Bíblia diz que a morte é o último inimigo a ser julgado, porque ainda no milênio vai haver morte. A Bíblia diz que no milênio a pessoa que morrer jovem morre com 100 anos de idade. Então a morte ainda existe e será o último inimigo a ser julgado, é a morte, porque ela vai até o final do milênio. E quando chega no final do milênio e encerra todas as coisas, aí então nós vamos entrar na dimensão celestial, aqueles que foram fiéis até a morte herdarão a coroa da vida, a coroa de glória, a coroa do corruptível, a coroa da justiça. Todos que forem fiel ao Senhor herdarão essa coroa e este lugar, e andarão nas praças da cidade. Aleluia! Você já pensou? Hein? Você já meditou um pouquinho? Você já parou para meditar um pouquinho o que é ser crente, o que é ir para o céu? O que é o céu? Hein? Ou você se conforma só a ser crente? Não se para um pouquinho para pensar assim: meu Deus, o céu existe, como será o céu? Quando você começa a ler alguma descrição das belezas da Nova Jerusalém, já é deslumbrante. Calcula quando nós estivermos com o nosso corpo glorioso. Não se assuste, irmão. Não fique decepcionado por olhar por você e ver você envelhecendo cada dia que passa. Não se preocupe com a velhice, porque um dia você não será mais velho. Um dia as rugas não chegarão mais ao seu rosto. Um dia o seu cabelo não ficará de cores diferentes. Aleluia! A Bíblia diz que lá nós seremos na estatura de Cristo. Somos iguais. Com que idade partiu Jesus?
33 anos. E a idade média do céu é esta. Não haverá ancião curvado lá no céu esperando a sua morte. Lá os casais não farão bodo de prata. Os casais não farão bodo de ouro. Porque lá não existe. Não se casam e não se dão em casamento. Lá todos seremos iguais. Lá não teremos a decepção do divórcio. Aleluia. Lá não teremos. E não sofremos decepção com o amor que nós empregamos outra pessoa. Lá ninguém vai nos trair. Lá ninguém vai nos odiar. Lá não existe ódio. Lá não existe impureza. Lá não existe amigo falso. Lá não existe fuxiqueiro. Lá não existe murmurador. Lá não existe vaidoso. Lá não existe contencioso. Lá não existirá mais esse tipo de coisa que existe aqui. Aleluia. É que a Bíblia diz, na verdade, e não entrará nela coisa alguma impura, nem o que pratica abominação ou mentira, mas somente os que estão inscritos no livro da vida do Cordeiro. Tudo que é impuro, aqui fica. Tem um versículo na Bíblia que tudo que é honesto, tudo que é puro, tudo que é bom, tudo que é agradável, nisso pensai. Por favor, abra a Bíblia e procure onde está para ler. Tudo o que é puro, o que é bom, o que é honesto, o que é agradável, nisto pensai. E é justamente isto que existe lá no céu. Tudo o que é puro, tudo que é honesto, tudo que é de boa fama, nisto pensai, que é justamente o que Deus tem preparado para cada um de nós lá nas mansões celestiais. Acharam para ler? Aleluia! Eu estava viajando agora, eu estou correndo para Camboriú, porque eu quero pregar, mas eu não preparei um sermão. Eu não abri a Bíblia para ver no que eu vou pregar. E de navegando para cá, dentro do carro, comecei a meditar nisto. Eu disse, vou falar sobre o céu, vou falar sobre a eternidade, vou falar sobre as coisas boas que os crentes vão possuir. Não vou falar mais de fraqueza de ninguém, não vou falar em doença de ninguém, não vou falar em maldade de ninguém, vou falar sobre o céu que o Senhor nos amou e preparou para nós desfrutarmos a eternidade. Aleluia. Filipenses capítulo 4, versículo 8. Quanto ao mais, irmãos, tudo o que é verdadeiro, tudo o que é honesto, tudo o que é justo, tudo o que é puro, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, nisso pensai. Se há alguma virtude e se há algum louvor, nisto pensai. Quantos minutos por dia nós gastamos em pensar no céu? Quantos minutos? Quantos minutos nós gastamos para ouvir o gemido do inferno? Se nós procurássemos tirar tempo durante as 24 horas que nós vivemos, pensar nas mansões celestiais, nós éramos agradecidos a Deus e nós éramos mais puros, nós éramos mais crentes, nós éramos mais fiéis. E se nós começássemos a dar atenção aos gemidos do inferno, onde o bicho nunca morre, o fogo nunca se apaga e haverá pranto e ranger de dentes, nós passaríamos a temer mais a Deus para não ir para este lugar, porque o céu é muito melhor. No céu tem tudo isso que está aqui. O inferno,
a demônios, a fogo, gemido, pranto, sede. É o que existe lá, escuridão. A Bíblia diz, o fogo nunca se apaga, o bicho nunca morre, pranto, ranger de dente, o ai, é. É o que se ouve lá no céu, ai. Mas no céu é glória, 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 santo, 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 santo é o Senhor, santo. Não dá tempo de pensar noutra coisa no céu, a não ser olhar para as belezas eternas. Nós vamos nos encontrar no céu, nós vamos nos encontrar no céu, mas lá nós não vamos, quando encontrarmos no céu, nós não vamos recordar das decepções aqui não. Entendemos? Lá no céu não dá tempo para isso, de nós recordar dos dias maus daqui. Não dá tempo para isso, porque é tão beleza, é tão maravilhosa, que tudo isso passou. É uma vida nova, é uma vida diferente. É o céu, é a beleza. Tudo que conversamos é admirar das belezas. Veja que porta bonita, não é, Alba? Veja que porta linda, que preciosidade, não? Ah, eu não pensava de ver essa beleza. Mas daqui a pouco chega uma irmã e disse, irmã Adriana, você já viu que porta linda é aquela que está ali? Você já viu que coisa linda, que preciosidade, que pérola? Ela diz assim, você viu já o muro da cidade, como é que é? Que coisa maravilhosa, hein? Você já viu o jardim, como é que é? Muda de aspecto, muda de cores. Ali é novidade todo dia. Nunca fica igual as coisas. Aleluia. Aleluia. Ali não aborrece. O crente vai viver eternamente e nunca se aborrece. Da cor do azul e vamos mudar para o branco. Não existe isto. Lá o Senhor se encarrega de fazer as coisas agradáveis para os salvos que estarão lá desfrutando das belezas eternas. Eu volto a dizer, você tem chorado muito, você tem pranteado muito, você tem reclamado muito, você tem murmurado até de Deus, você tem se queixado de viver como você vive, você se queixa de amigos, você se queixa de esposa, você se queixa de esposo, você se queixa do pai, você se queixa da mãe, você se queixa do ordenado que ganha, você se queixa da comida que você vai comer, não está o seu sabor, você se queixa do carro que você usa, você se queixa da casa que você mora, você se queixa do colchão que você deita, você se queixa do lençol que você se cobre, você se queixa do travesseiro que você deita a cabeça, você se queixa de tudo. Porque você vive aqui nesse mundo que tudo vai se deteriorar, que tudo cria coisa diferente, que tudo se torna enjoado, se torna aborrecível. Mas quando chega lá, lá não tem essa coisa que você vai aborrecer isso ou aborrecer aquilo. Aqui você se aborrece até de um com o outro. Quando você encontra alguém, e se lá vem aquele enjoado, vem para o culto, será o que ele vai pregar hoje? Não, você se aborrece até com a pregação, mas lá não vai ter pregador para você se aborrecer com ele. Lá não vai ter pastor para pregar e para sentar o rebanho, porque haverá um só pastor, haverá só uma ovelha. Aleluia. Aqui precisa de pastor para orientar o rebanho. Lá o pastor se tornou ovelha, um só rebanho, um só pastor. Ninguém vai escolher pastor em convenção, porque existe só um. Esse um é Jesus, que apacentará todo o rebanho dos salvos na eternidade. Ali as pastagens são verdejantes e as águas estão tranquilas. Ali o salmo de Davi se completa. Pastagem verdejante e águas de descanso é o céu. Aleluia. Pensamos nisso, irmãos. Deixamos de espraguejar tanto, se queixar tanto. A minha cruz está tão pesada.
que sofrimento. Eu pensava que você não passava por esse problema. Oh, irmão, a gente corre tanto para salvar uma alma, se corre tanto para salvar uma alma, se vai para uma campanha aqui, uma campanha ali, outra campanha lá, pede para uma aqui, pede para outra ali. Puxa, é uma vida que se desgasta. Mas quando nós chegamos lá, não haverá mais campanha para arrancar dinheiro para pagar o missionário. Não existirá mais isso. Isso é coisa daqui. Mas lá não existirá mais campanha para pedir dinheiro de ninguém para pagar o missionário que foi para o campo conquistar almas para o reino de Deus. Lá já não existe mais o que existe aqui. Lá é o céu. Lá é a eternidade. O mundo passou, não existe mais. Agora é nós desfrutar as belezas eternas que Deus preparou para os seus fiéis. Aleluia! Você tem certeza que vai para esse lugar? Você pode até duvidar um pouco, porque você não merece. Eu não mereço, nós não merecemos. E daí? Hein? Nós não merecemos, ficamos até desconfiados. Será que isso é para mim mesmo? Eu sou tão ruim? Eu sou uma pessoa que tem hora que eu estou bem crente, tem hora que não estou tão bem crente. Será que eu vou para lá, para esse lugar? Será que Jesus vai me colocar lá mesmo? Hein? Mas existe um refúgio, que nós somos pecadores remidos. Somos pecadores remidos. Aqui existem as diferenças. Aqui existe essas coisas que divergem da salvação. Aqui existe esse negócio, porque somos dessa terra, somos falhos, somos seres humanos ainda. Mas na hora que esse corpo for transformado do corruptível para o incorruptível, não existirá mais isso. Acabou esse negócio. Ninguém nos aponta ninguém de pecado, disso aqui. Jamais haverá uma profecia dizendo: eu conheço por onde tu anda e o caminho que tu tomou e o pecado que tu cometeu. Lá, acabou. Não existe mais isto. Não tem mais ninguém que peque. Não tem mais prostituição. Não existe. Lá é pureza. Lá é o céu. Acabou com as coisas aqui. Aqui você luta para vencer a sua carne agitada. Aqui se doutrina para que o povo procure colocar o seu corpo em santidade. Lá acabou. Lá tudo é santidade. Aleluia. Lá Jesus não vai passar em revista o seu povo para dizer assim: olha, esse seu terno está meio feio, está meio ruim, vamos mudar essa gravata, vamos mudar esse sapato. Olha, moça, você está com a saia curta. Olha aqui, essa roupa não condiz para você que é crente. Lá não existe isso, moças. Isso é coisa daqui. Mas lá no céu, as nossas vestimentas vão ser de anjos. A justiça dos santos. A Bíblia diz que é de linho puro. Lá quem vai fabricar as vestes é o mestre. Lá é o uniforme. Ninguém vai fabricar a sua roupa para vestir ao seu gosto. Já existe lá. Já está feita, já está preparada. Ninguém vai colocar em si e vai dizer: ficou larga, ficou apertada, ficou feia. Não. Tudo é branco, tudo é alvo, tudo é justiça, tudo é pureza, tudo é lindo, tudo brilha, tudo ilumina. Porque lá é o céu, aqui é a terra. Enquanto estivermos na terra, existem as impurezas, mas quando chegarmos lá, a impureza não existirá mais. Você está preparado para ir para esse lugar? Jesus pode voltar essa noite. Ou poderá dar-se o caso que amanhã a Paz do Vale proclama que faleceu a irmã fulana, o irmão fulano partiu para a eternidade. E daí? Assistiu o último culto, onde falamos sobre o céu, que o céu para o salvo, e a irmã fulana ou o irmão ciclano, você que está me ouvindo pela internet e pelo rádio, amanhã notícia,
partiu para estar com o Senhor. Fulano de tal, fulano de tal, pastor fulano, presbítero sicano, evangelista, ou missionário partiu. Já terminou o seu trabalho, as suas falhas acabou por aqui, o sangue de Jesus que ele purificou, levou ele para colocar no lugar especial, até o arrebatamento, e o seu lugar está seguro, nas mansões celestiais. Pense no céu. Não fique pensando tanto só nas coisas aqui. Primeiramente, o reino de Deus e a sua justiça, as outras coisas serão acrescentadas. Mas enquanto vivermos aqui, nós temos que lutar para adquirir esta bênção. Enquanto vivemos aqui, nós vivemos em guerra. E quando vivemos aqui, temos que batalhar por essa coisa boa até para o santo. Temos que lutar. Nós não podemos cruzar os braços. A salvação não cai assim de mão beijada. A salvação tem que se lutar por ela. É a força. Não pense você, mano, que vai vencer de mão beijada. Você tem que lutar contra o seu instinto. Tem que lutar contra a sua força carnal. A moça tem que lutar contra o seu instinto, contra a sua força carnal, contra o seu espírito de tanta coisa ruim. Cada mulher e cada homem tem que lutar, porque senão é vencida. Senão é vencido. Senão daqui a pouco chega notícia ruim. Olha, a moça que cantava no quarteto, lá se foi. Tem que disciplinar. Coitada, não. É porque é daqui, é cheio de falha. Tem as tentações. Mas lá no céu, vocês vão cantar o hino perfeito. Aqui vocês poderão cantar o hino até um pouco desafinado. A voz não é tão bonita, né? Mas quando chegar no céu, tudo é perfeito. Tudo é maravilhoso. Hoje a roupa de vocês, um é verde, outro é vermelho, outro é roxo, outro é branco. Mas quando chegar no céu, é tudo de uma cor só. Aleluia. Não vai ter diferença nenhuma. O céu é diferente daqui. O céu é o lugar que nós vamos viver para toda a eternidade. Você está preparado de ir para lá? Você está preparado de ir para lá? Aleluia. Se por acaso tem alguém aqui essa noite que depois desta palavra ainda não está preparado para ir para este lugar, eu quero te aconselhar. Procura te preparar hoje. Procura te filiar hoje com esse Jesus que perdoa, que transforma e que te oferece o céu para tu viver eternamente. Procura mudar de vida. Nasça de novo. Aceita Jesus como teu Salvador. E aí então, o teu nome será escrito no livro da vida do Cordeiro, lá no céu, e tu viverás dentro dos muros da cidade que está medida e preparada para você. A igreja vai levantar nesse instante. Aleluia. Tem alguém para aceitar a Jesus? Tem alguém para aceitar a Jesus? Tem algum crente aqui que está duvidoso da sua salvação? E está com medo de perder esta bênção? Com medo de não ir para este lugar? Que é o céu preparado para os santos? Para o redimido pelo sangue do Cordeiro? Se tem alguém, irmãos, eu quero que você venha aqui na frente. Se tem alguém duvidoso, oh meu Deus, o céu é tão lindo, mas não estou preparado de entrar para lá. Por favor, vem aqui agora, venha. Nós vamos orar por ti, nós vamos te ajudar. Nós vamos fazer uma oração, Senhor. Dá força para esse homem, dá força para essa mulher. Faz ele vencer os seus instintos, faz ele vencer e faz ele pensar nas coisas divinas, que o céu é para ele. Entra dentro as ruas do céu, agora, irmãos, e começa a ver o céu, beleza como é, começa a ver as ruas brilhando, começa a ver, deslumbra essa coisa boa, não fica só te queixando das coisas que você passa a sofrer, você tem o céu para viver para toda a eternidade. Tem alguém que quer aceitar Jesus? Vem aqui na frente correndo. Tem alguém que ainda não está preparado para ir para esse lugar? É crente, mas ainda está duvidoso. Meu Deus, o céu é tão puro, o céu é tão lindo, o céu é tão maravilhoso, mas eu sou tão impuro, eu faço tanta coisa errada, eu sou tão fraco, mas eu preciso ir para o céu, eu não quero ir para outro lugar, eu quero ir para o céu. Mas como é que eu vou, Senhor, se eu sou tão ingrato, faço tanta coisa desagradável? Pois hoje é o dia de você mudar. Jesus Cristo está aqui para te ajudar e te convida, te toma pela mão e te leva
para essas ruas maravilhosas da eternidade, para tu ver com os teus olhos espirituais a beleza que está preparado para você. Onde está a primeira pessoa? Todos estão preparados aí para lá? Não tem ninguém essa noite para aceitar a Jesus e dar um passo de fé? Todos estão preparados para ir com Jesus? Todos estão alegres porque vão para o céu? Aleluia! Glória seja dada no nome do Senhor. Vamos cantar o hino bem do céu. O hino bem do céu. É. Ao findar o labor desta vida. Vamos cantar com a igreja. Aleluia. Aleluia. Ao findar o labor dessa vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destino terei a tua alma? Qual será no juízo teu lar? Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Procuras a paz neste mundo, em prazeres que passam em vão, mas na última hora da vida, eles não mais te satisfarão. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. No céu não entra pecado, nem existe tristeza e dor. Vamos cantar, onde é que está o irmão Elias? Vem cá, ô moço, vem cá. Vamos cantar este hino também. 422. Vamos encerrar esse culto cantando esses hinos, falando sobre o céu. Temos falado sobre tantas coisas. Aleluia. 422. Vamos cantar com gozo do céu. Ah, vamos cantar, breve no céu Jesus, né? Coloca no data show ali, 422. Radica tristeza, vendo. Canta esse hino, irmão. Canta o hino que a Bíblia está dizendo. O céu não entra pecado. O céu não entra pecado. Fadiga, tristeza e nem dor. Não há coração quebrantado, pois todos são cheios de amor. As dores da vida terrestre não podem agora ocultar. No reino de gozo celeste que Deus quis para mim preparar, irei eu para a linda cidade. Jesus me dará um lugar, os crentes de toda a idade, a Deus deve sempre louvar. Do céu tenho muita saudade, da glória que lá hei de ver. Oh, que gozo eu vou ter quando ver meu Senhor rodeado de grande esplendor. Pagar não é necessário,
a casa que lá hei de ter, o meu eternal vestuário, no céu nunca mais se romper. Jamais viverei em pobreza, aflito no meu santuário. Ali há bastante riqueza, da qual poderei desfrutar. Irei eu pra linda cidade. Cante com gozo, Paulo. Cante com força. Cante com certeza. Os crentes de toda a cidade. A Deus é de sempre louvar. Do céu tenho muita saudade. Aleluia. Das glórias que lá hei de ver. Aleluia. Gozo vou ter quando vir meu Senhor, rodeado de grande esplendor. No céu o luto é banido, e em terros não há de passar. Sepulcros jamais são erguidos, lá mortos não vão encontrar. Os velhos serão transformados, mudados nós vamos ficar. Mas astros por Deus espalhados, no céu para sempre brilhar. Irei eu pra linda cidade, Jesus me dá um lugar. Com os crentes de todas as idades, a Deus é de sempre louvar. Do céu tenho muita saudade, das glórias que lá hei de ver. Mas que gozo vou ter quando vir meu Senhor, rodeado de grande esplendor. Pagar não é necessário, a casa que lá hei de ter, o meu eternal vestuário, jamais, jamais se romper. Jamais viverei em pobreza, aflito no meu santo lar. Ali há bastante riqueza, da qual poderei desfrutar. Irei eu pra linda cidade. Canta com alegria! O céu é seu, é pra lá que nós vamos. O Senhor preparou pra nós. A Deus tem de sempre louvar. O céu tenho muita saudade, das glórias que lá hei de ver. Ó, que gozo vou ter quando vi meu Senhor, rodeado do grande esplendor. Aleluia, aleluia. Ali não haverá tristeza. Aleluia. E depois desses dois hinos, você ainda continua com o coração duro? Você não gostaria de vir aqui na frente, não? Quem sabe esse culto foi preparado para você? Quem sabe é o último culto que você assiste? Aleluia. Você não gostaria, não, de deixar o teu nome escrito no livro, para que tu seja chamado e tomar posse dessa cidade linda que está preparada para os salvos? Você está fraco na fé, você não sabe mais o que fazer, você pensa que não há mais solução para ti, ou continuar assim mesmo? Faça isso não. Não use essa filosofia. Procura te fortalecer. Procura entrar nas dimensões celestiais. Procura começar a enxergar o céu por dentro. Que aí você vai ser crente melhor. Você vai vencer as coisas que estão lhe amargurando, lhe entristecendo. Por favor. Não tem ninguém para vir aqui na frente. É sincero a tua decisão? Que está tudo bom? É sincero? Pensa. Neste momento, Jesus está a voltar.
A nossa vida é passageira. De repente, o pássaro voou, foi-se embora. Ficou a gaiola vazia. Viva lá! Vira maçuri galai, gás. Ei, por isso, lá, gás, chufés. Na maragomilias. Aleluia! Te encoraja. Jesus preparou essa hora para você. Esse culto foi para você. Você não veio aqui à igreja por acaso. O Senhor te trouxe para te divertir, te advertir, para te alertar. Jesus quer que você seja fiel. Servir a Ele de todo o coração. Aleluia. Sai do seu lugar. Tenha coragem. Nós vamos orar por ti. Nós queremos estar todos lá. Não é para ninguém ficar aqui. O céu não é para um punhadinho de gente. O céu é para todos. Os que aceitaram a Cristo e servi-lo de todo o coração. Sai do seu lugar, sai. Sai, tenha coragem. Eu vou lá na frente. Eu vou. Eu quero enxergar o céu por dentro. Chega, Deus está ouvindo só falar em céu. Mas o seu céu como é que é? Eu quero entrar no céu. Eu quero chegar lá no céu. Eu quero ver o céu como é que é. Jesus está aqui. Aleluia. Tu és convidado a entrar no céu e viver no céu para todo sempre. Tu és um convidado. É para você essa bênção. O céu não foi preparado para os anjos. Foi preparado para a igreja, para os salvos e redimido pelo sangue de Jesus. As tuas fraquezas que você passa por este momento agora não vai te impedir de você entrar no céu. As tuas fraquezas serão transformadas em fortaleza. Você vai vencer a você mesmo. Você vai triunfar. Você vai glorificar o nome do Senhor. Você vai ter a visão que o pastor Cicino teve das belezas do céu. Aleluia! Jesus é maravilhoso. Mas alguém? Hein? Quem sabe, né, irmãos? Quem sabe tem algum de nós aqui no púlpito também, meu Deus. Meu Deus. Será que vai ser o meu sepultamento, não? Será que vamos fazer o sepultamento com muita honraria? E lá no céu, como é que vai ser na eternidade? Vou ser recebido com honrarias? Como é que eu estou? Não estou preparado, não sou digno. O Senhor Jesus Cristo hoje, Ele está aqui para te dizer, o céu é para você. Eu já preparei para você. Só que você tem que te entregar, me aceitar as minhas determinações, porque é para você o céu. Aleluia. Venha para cá, mais alguém. Nós vamos orar nesse instante para que você saia daqui fortalecido, dizendo o céu é para mim. Eu sou possuidor das belezas eternas, porque o Senhor preparou para mim. Ele já foi, preparou. O céu é para mim. Sou pobre, mas o céu é para mim. Eu sou pecador, mas o céu é para mim. Eu sou falho, mas o céu é para mim. O céu é para mim. O Senhor preparou o céu para nós viver no céu. Aqui não é morada eterna. Aqui é passageiro. Mas o céu é eterno. Aleluia. Toma posse do céu agora, irmãos. Procura começar a caminhar nas luas de ouro lá do céu. Procura a encontrar com os teus irmãos lá no céu e dizer assim: o céu é lindo, né? É, o céu é para nós mesmos. Viva no céu agora. Não viva no inferno, não. Viva no céu. Aleluia. Nós vamos orar nesse instante. Segura a mão do seu irmão aí e agradeça a Deus, porque você tem um céu por herança eterna. Aleluia. Senhor Jesus, neste momento, Pai, nós queremos encerrar esse culto. Deus, esta palavra, Senhor, ela mexe com nossa alma, ela vem fortalecer a nossa fé, ela nos dá mais esperança e mais coragem de nós prosseguir a nossa jornada, a nossa caminhada, porque o céu existe, o céu é real, o céu é para nós. Que o teu povo, Senhor, possa glorificar o teu nome, porque apesar das lutas que passamos, que sofremos pelos embates da vida, mas o céu
está nos esperando. Senhor, revela as belezas eternas para cada crente. Revela, Senhor, para que nós possamos ser mais crentes, mais fiel a Ti. Abençoe os teus servos que estão aqui na frente. Eles vieram, Senhor, porque eles querem experimentar uma nova dimensão de vida espiritual. Ajuda, fortalece, Senhor, cada um para sentir as belezas eternas aqui mesmo, nessa vida. Que cada um lute para vencer e para te servir melhor. É a nossa oração, Pai, em nome de Jesus, porque Tu vive e reinas para sempre. Amém. Dê um abraço em cada irmão aí. Abraça o irmão. Abraça o irmão e diga: olha, o céu é para nós, hein? O céu é para nós. Aleluia. Vá com essa mensagem para casa. O céu é para nós. É um momentozinho só. Eu quero ler pelos dizimistas. A lista dos dizimistas. Atenção, irmãos. Espera aí um momentozinho. Falta das notas da semana. Amanhã, reunião de obreiros geral. Todos os obreiros com as suas esposas estejam aqui amanhã para uma grande reunião. Amanhã estarei aqui para uma reunião com todos os obreiros do campo, auxiliares, diáconos, presbítero, evangelista, pastores, todos os porteiros, todos os que fazem parte de ser auxiliares, estejam aqui amanhã. Traga sua esposa também, porque nós queremos conversar um pouquinho com eles juntos. Vai estar a reunião junto, viu? Depois vai ter o momentozinho de separação. Na quinta-feira, adolescente? Quinta-feira, a igreja está convocada para estar aqui, porque vai ter a participação dos adolescentes. E nós estaremos aqui num grande culto. E queremos que Jesus batize com o Espírito Santo, que venha renovar essas criançadas, esses adolescentes. E agora, meus irmãos, Rubens dos Santos, presbítero Anselmo Batista, Marco Moreira dos Santos, e Odete de Souza Santos, Lília de Castro Silva, presbítero Pedro José Vieira, Albertina Vieira, Bruna Ferreira, Ângelo Luiz, a Denise Bernardino Soares, Adriane Usher, é assim? É alemão, né? Pastor Joanir Silva, Apolônia F. Neis, Simone Neis, Graziela Luxtenberg, auxiliar Lindomar Gaspar, Eunice Ventura de Lima, Eusa Mafisa Silvério, Eliseu Ventura e família, Jodair Rocha, Onice Correia de Souza Albuquerque, Luiz Carlos de Moraes, Martimiano Antônio do Divino e Sandra Romeu de Paula e Lídia Lopes da Silva de Paula. Todos os irmãos já estão aqui na frente. Nós vamos fazer essa oração por vocês agora. Aleluia. Aleluia. Eu estou lendo na minha Bíblia. Vai ser dobradinho depois da oração. Nós vamos orar e vamos abençoar vocês aqui, ó. Cada dia que passa eu estou descobrindo que o dizimista é o vitorioso. O dizimista é aquele que anda junto com as exigências divinas. E todos têm o direito de possuir algo especial aqui nessa vida, 100 vezes mais. A igreja fica em pé nesse instante. Fica em pé. Quarta-feira, circo de oração. E quarta-feira, tarde da libertação. Todos os dizimistas vieram? Nem todos vieram aqui na frente, né? Irmãos, eu vim correndo para cá, irmãos. Eu preguei de manhã. Ontem à noite, pela mesma maneira. Estou cansadinho. Mas eu vim trazer essa mensagem para os irmãos. Mas eu quero que os irmãos agradeçam a Deus, porque vocês são servos do grande Deus. Senhor Jesus, aqui estão os dizimistas. Senhor, o nome deles estão aqui escritos nesse papel. Eles vieram trazer os dízimos à casa do Senhor. E Tu tem prometido de abrir a janela dos céus e derramar uma bênção tal que dela advenha maior abastança. Senhor Jesus, o dízimo que eles trazem é Teu. Por isso eles não ficam com ele em casa. Eles não podem comer o dízimo, porque é Teu. E por isso eles vêm trazer com alegria,
vem trazer com amor. Em contrapartida, Senhor, tu te compromete com eles e diz que eu abrirei a janela dos céus, eu derramarei uma bênção, eu repreenderei o devorador, eu repreenderei a enfermidade, eu repreenderei o espírito da miséria. Senhor, portanto, tu estás compromissado com cada dizimista, conforme diz a tua palavra. Por isso, cada um deles deve dar glórias ao teu santo nome, porque não vai faltar nada na sua vida. Nós te agradecemos pela vida deles e pedimos que sempre haja alegria nas suas vidas e saúde bastante. Em nome de Jesus, amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja sobre todos, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós, escute aqui um pouquinho. Não perca o culto de terça-feira, que terça-feira terá uma surpresa grande aqui, porque nós vamos ter um rebuliço terça-feira aqui no culto. Aleluia. Deus vem falando isto. Eu também.